Lindos, boa tarde. Estamos aqui com mais um episódio aqui do Energy Games, né? Um episódio muito bacana aqui com vocês. É, só dando aqueles recadinhos de início sobre os superchats, né? Como a gente vai estar tá batendo um papo aqui conversando. A gente vai deixar para ler os superchats que a galera mandar perguntas, dúvidas, etc, lá pro final da live, beleza? E estamos aqui com o Caio, estamos com convidados muito bons hoje. Eu cara. achei que eu que ia ser me apresentar, entendeu? Como um é, convidado é, especial, entendeu? convidado aqui, pessoal. É. Sacou? Muito ilustre. Mas é, hoje, pois estava falando aqui com o Ricardo e tal, falou assim, pô, eu vou voltar tá aqui para São Paulo. Então, pô, beleza, já vamos arramar aqui então um cenário bacana uhum. para poder conversar, é claro, do God of War Remake, que você sei que está fazendo. Aí, então... <laughs> vazou, já vazou. Ó, só para te falar, primeiro de abril é segunda-feira. Então você se adiantou. Não, gente, brincadeira, brincadeira. Mas e aí, Ricardo, tudo bem? Como é que você tá? Tranquilo, muito bom estar aqui, muito obrigado pelo convite. Estamos muito felizes de estar aqui. E também, né? O Lip, claro, é uma dupla, né? Create os Atreus tem que estar tá aqui junto, e aí, foi é E aí, tá? gente, beleza? Falou assim: bom, já vou para ir, meu filho mora em São Paulo. Tá é. <laughs> um <laughs> facinho para ele para trazer ele. E igual você falou, uma dupla. A gente já foi o quê? Dois, três podcasts juntos? Por aí, por aí. Por Além aí. de eventos também. Sim. Nossa, já fez uns dois, três sim, sim. eventos juntos. É, pai e filho sempre juntos. Mas inseparável assim. já, né? É, o filho é menor de Depois. idade, né? Não é. pode deixar sozinho, tem que levar, né? E aí os cachorros lá, né? O... O Fenrir a gente deixa com a, com a babá, <laughs> com deixa com a Freia. Cuida com a Freya, dela. Freya com a tá certo. E você tem percebido que talvez o talvez o Kratos e o Atreus sejam os personagens que vocês assim deram uma uma explodida? Eu acho que é um personagem que o pessoal vê com carinho para vocês dois. Cara, com certeza. Tem até uma história curiosa. Logo depois que a gente começou a participar dos podcasts, né, que saiu o God of Ragnarok. Tava na fila da balada, assim, mano, pra entrar na balada. Aí um cara começou a, tipo, encarar, assim, mano. Aí ele cutucou, assim, o amigo e falou, ô, aquele moleque ali parece o menino que dublou Atreus. <laughs> <laughs> e continuou, assim, e tal. Aí na hora que chegou mais perto da fila, ele perguntou, ele falou, mano, você que dublou Atreus? Falei, sou eu mesmo. Aí ele, nossa, te vi no podcast lá e tal. Aí acho que ele deve ter começado a me seguir, porque no dia seguinte ele falou, assim, ah, é... É tal pessoa, tive lá. Cúmplices de um resgate do SBT, sei lá, tinha um personagem que eu dublava, que é o rock da Patrulha Canina, que são é, tipos de produto mais infantis ali, para crianças e tal. E aí eu acho que essa história é significativa, porque realmente foi um produto que deu uma explosão de conhecimento, das pessoas conhecerem meu trabalho, numa faixa de idade que ainda não estava uhum. tão explorada, por assim dizer, né? Uhum. Então foi bem legal nesse sentido. Quando você fez a você estava com quantos anos? Cara, o primeiro jogo tinha 16 e aí o segundo já tava ali... Quanto, quanto tempo foi? Dois anos? 2022, 2022 né? né? É, então 20, 21. Entendi. E, e você achou difícil é, manipular um pouco a, a voz do, da idade do ator? Quando grava, sei lá, o game eles ficam mais... Tipo assim, eles pegam um ator, pegam um filme para gravar, ele fica quatro meses gravando um filme direto. Ele para a vida dele para aquilo. Pelo que eu entendi, quando vai gravar um game, como tem as etapas, o ator não faz tudo direto. Então ele gravava algumas falas, algumas cenas, aí passava seis meses ele gravava Ixi, outras, uhum. passava mais seis meses ele gravava outras, e aí ficaram preocupados, porque mano, de seis meses para seis meses, a voz dele tava de pai pra pai, vamos eu lá colocar, pai. Eu coloquei ele pra dublar o Crater. E aí falaram que isso foi uma preocupação deles, acho que até ele refez algumas falas aí, alguma coisa desse tipo. É, então... Foi tranquilo, assim, cara. Eu fiz a minha voz normal. O hum. Arthur, que é o diretor, né? Eu assim. falei assim: ô, oh, faço alguma coisa na minha voz aí? Tá diferente? Ele falou: Não, cara, faz a sua voz aí normal. Você fazia mais agudo no primeiro jogo. Nesse aqui, pode mandar a sua voz mesmo. Que tá tudo tranquilo, tá perfeito. Então, ah, então, não no, foi... então no primeiro você deu uma suavizada um pouquinho na voz. Isso. É ah. mais agudo. Tipo: Cuidado, pai! Nós somos deuses. E aí nesse segundo, mais: Cuidado, pai! Nós é. somos deuses. Esse Só aí. deixar um pouquinho mais agudo. Mas a interpretação já vai junto, assim. No primeiro jogo ele era mais ingênuo, enfrentava é. menos uhum, o pai. Isso. No segundo, já enfrentando o pai, então aí a voz já, já vai. Pô, já, já, Eu deixei de castigo. Deixei de deixar de, de castigo. <laughs> sabe? É caso de família, sabe? Isso aí é desafiando o pai. Tem, tem uns, é, ele, ele bate de frente. Né? Ele bate de frente. É. Mas eu acho interessante porque todo mundo bate de frente com o Kratos, né? É. Tem deuses batendo de frente, mas o Atreus batendo de frente com ele é diferente que já pega um pouco mais no emocional dele, né? Uhum. Hum. O Kratos, né? É uma das coisas que eu gostei mais, né? Dessa, dos jogos mais recentes, principalmente o último, né? E a DLC também, né? é que ele tem você vê o crescimento são várias camadas o crescimento emocional dele psicológico dele não é mais aquele Kratos antigo né eu até entendo que tem muita gente que quer aquele Kratos né é. uh, existe uma, uma, uma parcela recorrente, né? existe Muito uma, uma recorrente. parcela é, de pessoas que quer aquele Kratos mas eu acho que todos nós quem está assistindo a gente todos nós a gente à medida que a gente vai envelhecendo a sua visão de mundo de tudo muda né uh, então eu acho que combinou com o personagem né? Porque a gente já conhecia aquele Kratos. Uhum. Só que ele já se vingou, ele já, já passou por toda aquela fase. Ele está numa nova fase, uma nova etapa. Então eu acho que combina, eu achei, legal, eu achei legal. E eu entendo que nem todo mundo acha legal. É, teve até uma, acho que uma frase que ele fala na, na Delicados, que ele. Fala Deus do. que que ele fala? Deus a, do amor? Não Deus, Deus, da, amor, não. É Deus da, da, esperança. da esperança, né? É. E aí o pessoal fala, pô, não é mais God of War, é... <laughs> God of Hope, né? <laughs> é. Inclusive eu te perdoo. Você não podia me falar que tava fazendo a DLC, ah, ele não me contou. Assim não ah, eu confidencialidade, eu, eu perdoo ele. Nossa, assim, nem falou pra você, é, não né? sabia. Então, pois é. Ah, pra vocês verem. Ele não participou, quem não jogou ainda DLC, o DLC, o, o personagem dele, o Atreus, não aparece no DLC. E nem ele, nem ele sabia que eu estava aqui em São Paulo gravando. Nem ele sabia. Então, <laughs> quando a gente vai gravar, realmente não pode falar. E, e como é tudo muito, muito secreto, né? Uh, eu comecei a gravar. Eu fui informado que eu ia gravar o DLC em setembro eh, de 2023. Uhum. Em outubro eu comecei a vir para cá para gravar. E em dezembro lançou. Né, foi tudo muito rápido. Eu, é bem rápido. Né, e assim, a, a pergunta que eu mais respondo é. Quando vai sair? Eu não sei. Realmente eu não sei, né? Eu fiquei sabendo uh, uh, até o trailer, né? Quando saiu o trailer, sai o trailer, sai o trailer! Né? Do nosso, né? Do, do Ragnarok. Uh, mas a gente não sabe, a gente não tem essas informações. Então, se vocês pegam de surpresa mesmo. Hora Sim, que sai o, trailer, o público normal ali. Ah, legal. É, às vezes dá para saber alguma coisa que a gente dublou, porque, sei lá, vou dar um exemplo. Uma Netflix da vida. Eles às vezes anunciam muito antes certos uhum. programas que a gente dubla, porque eles colocam lá, em breve vai sair. Mas game, a gente fica sabendo igual todo mundo. É. Mas a maioria dos projetos é assim? Você sabe muito em cima da hora ou tem alguns que você sabe muito antes assim? Uh, depende muito. Depende Mas você muito. diz de saber quando vai sair ou saber quando a gente vai começar quando a gravar? Quando a gente vai começar a gravar, que aquele projeto ali existe, por exemplo. A gente fica sabendo um tantinho antes, né? Que é. ele falou, foi mais ou menos um mês, dois meses que ele ficou sabendo aí, antes do. Por aí, por aí. Do... Por aí. Uh, e agora eu vou cont... é, ele não sabe disso também. Isso não tem a ver com God of War, mas tem a ver com é, toda a movimentação que acontece nos bastidores e os fãs ficam loucos. Né? A história que eu contei uh, um pouco antes da gente entrar no ar aqui, que ele não sabe. Uh, você lembra do WandaVision? Da série. da série. Lembro. Então, eu fazia um personagem lá. Uh, na época, houve uma, uh, um vazamento, um dublador, que eu não vou lembrar agora se foi Espanha ou México, o dublador uh, de um personagem uh, do. me lembra aí uh, do velocista? Mercúrio. Obrigado, Mercúrio. Uh, ele colocou no Twitter. Voltei a fazer um velocista famoso que tem a minha voz e tal. E na época tinha um bafafá do WandaVision. Uh, tinha um bafafá que o Mercúrio iria aparecer no veja Mas era total segredo. É que eu nunca assisti, não assisti a série. Era total segredo. Era total era, segredo, beleza. era total segredo. Ninguém sabia. Ninguém sabia. Só que o cara colocou. O cara colo colo colocou no Twitter. <laughs> cinco minutos depois apagou. Cinco minutos é uma vida, né? Aí, quer dizer, perdeu o papel. Claro, né? E aí a Disney começou a procurar. De onde vazou isso? Foi da, da Espanha? Foi na França? Foi na Itália? Foi no Brasil? É, foi na Alemanha? Em qualquer lugar do mundo que estava tendo a dublagem e tal. E aí, eu não estava sabendo de nada. Uma fã... Pessoal esperto. Pessoal esperto. <laughs> é, o meu anjo da guarda me protegeu, porque eu ia, sabe, eu ia cair mesmo que nem um pato. É, e aí uma fã chegou e Escuta, tudo bem, estou acompanhando o seu trabalho no Vanda viagem, muito obrigado e tal. Legal, está acompanhando, tá. É, você sabe quem é o José Leonardo? Sim, José Leonardo. Que agora é um, um dublador que faleceu, não é? Não, não, Leonardo José. Tá? Ah, tá. É, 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 é que existe o, Jus, existe o Jus, José Leonardo e o Leonardo José, que é o, que esse, esse que, fez, que fazia o Thanos. né ah. esse Faleceu. Esse faleceu já há um tempinho. A José Leonardo, então, faz a voz do Mercúrio. Né? Aí você conhece? Eu conheço. Tá? Ela sumiu. Daqui a pouco volta ela. Ô, Ricardo, você tem contato com o José Leonardo? Um pouco, é... Eu... Não, eu gravo aqui no Rio. Atualmente o Léo mora em São Paulo. Ah, tá. Você tem encontrado com ele, ela queria saber se o Mercúrio ia aparecer na série. Aí ia colocar, dublador confirma, papapá. Entendeu? Então, assim, a gente tem que tomar que muito. Que tá cruzando muito com ele. É, você ah. é, tá, tá encontrando com ele saindo do estúdio e tal. E eu não sabia dessa história do que tinha vazado, né? Que, que o personagem ia aparecer, realmente termina aparecendo. Mas a gente, quando está gravando, a gente. Né, fica é, segredo total. Novamente, para quem pra quem tá acompanhando aqui agora, nem o Lipe sabia que eu tava gravando o DLC. Não, não fazia a mínima ideia. Tanto que eu lembro que. É que eu sei que não pode, tipo, não pode falar, né? <laughs> mas ele me perguntou mas, na época, né? É, mas assim, quando saiu assim na, nos portais de games, ah, uma possível DLC, eu falei: mentira. Mentira. Já eu ia sei, saber. Claro. O Ricardo não falou. Eu nada ia pra saber, mim. ia chegar eu, em mim. Quando, quando eu cheguei do colégio, perguntei, pai, vai ter <laughs> DLC? Não, não vai ter garoto. Cara, e de curiosidade, quantas horas foram de gravação? Ah, cara, foi pouca coisa. Eu acho que foram. Eu acho que foi um dia só, tá? Eu acho que foram três ou quatro horas de gravação. Só para vocês entenderem, eu acho que o total do jogo, quando eu falo total, uh, da, da nossa parte. Eu chutaria, uhum. chutaria o quê? Quanta? Eu não lembro quantas horas foram seu, mas eu vi. Nosso, meu, do jogo Ragnarok. O Ragnarok. Nossa, foi umas 60 horas, 60, é, por aí. 70 horas. É, por aí, porque a gente vai gravando por partes, né? É, eu não sei explicar para vocês por que, que a gente não grava... Quando chega um filme, por exemplo, ele vai gravar um filme, um anime, alguma coisa, você grava todo, do começo ao fim. Uhum. É, um seriado, anime, enfim, o que for. Jogo, ele vem por partes. Eles gravam lá, mandam para cá, chega aqui, a gente grava. E Olá. ordem não cronológica. Você pode gravar a última sim. fala do jogo e no outro dia Caramba. gravar a primeira. Sim, sim. E as... Vias, eu não participei do Last of Us do, do jogo, tá? Mas eu estava conversando com o André, o André dirigiu o Last of Us, e eu acho que ele comentou que a gravação do Last of Us durou mais de um ano, né? Do jogo, estou falando do jogo, né? Ah, então, Para assim, dublagem. Para dublagem, dublagem, Caraca. dublagem. E é tudo muito secreto. Eu, eu cheguei, eu fui em 2018, eu fui na E3, quando ainda tinha E3, né? Uhum. Eu fui lá e eu fui, na época, o Rafa Grassetti. É, eu falei, pô, eu posso ir aí conhecer Santa Mônica Studios? Ele falou, pode. Eu não sabia o que esperar, né, na entrada, na, logo na entrada. Então você foi para E3 e para Santa Mônica Studios. Santa Mônica Studios. É. Caraca, eu quero ouvir esse relato. <risos> né? <risos> então, é, quando eu cheguei lá, assim, na entrada, assim, você tem uma estátua, eu acho que é em tamanho que seria o tamanho real do Kratos? Eu falei, nossa, eu sou alto mesmo, né? <risos> <risos> ah, logo na entrada tem, tem o, o Kratos e o, e o Atreus. Ah, que legal. É, eles estão lá, assim, parece que é meio de bronze. Eu acho que eu tenho isso em vídeo, inclusive. É, e tem um monte de quadros, assim, na parede, de todas as pessoas que trabalharam lá. Aí tem o Cory Borlock, que, é que é o diretor que a gente conheceu. Conheceu, é, é, Também tranquilo, o cara super tranquilo. Ele parece ser muito. Muito Mano, ele ah, tava é, de boa, tá velho, de bom, velho de no camarim ali, tranquilão, sentado, assim, aí bebia uma aguinha. Eu lembro, ele foi uma gente boa <laughs> Sim, com a gente. Sim, ele saiu andando pelo, pelo pela BGS e tinha, um, acho que, um segurança do lado dele. E ele também lá, tranquilo, de boa mesmo. Enfim, fui lá e eu imaginava, eu falei, vem cá, eu posso ver onde foi gravado é, o jogo, né? Eu queria ver onde foi gravado, a cap, captura de movimento, onde foi feito. Eu imaginei que ia ser tudo, né? Tranquilo. Tá tudo desligado, enfim. Mas ele falou, não dá para você ir lá hoje, porque eles estão gravando um outro projeto, nem eu posso entrar lá. Ah. Eu não sei o que, que era na época, 2018, tá? Não sei o que, que era, mas ele falou... Eu não. É. é eu imagino que deve ser um galpão do tamanho de um hangar de um avião, alguma coisa assim. Um negócio gigante, né? É, pelos making of. É uma Parece, área bem né? grande mesmo. Galpãozão. Um, né? Mas, assim, é basicamente isso. Eu fiz algumas imagens é, e uma sala com vários computadores, tudo desligado. Então, assim, eu não, eu não vi muita coisa assim da parte artística em si, né? Mas foi muito legal, muito legal ter, ter ido lá, Com né? Com certeza. Mas a galera nos cubículos, nos computadores? É. Assim, você viu? Você chegou a ver? Não, não. Eu, eu acho que eu fui na hora de almoço, assim, e, e tava rolando a E3. Uhum. Eu não sei se por causa disso, talvez muita gente tenha sido dispensada, É não sei. verdade, é verdade. E como é que foi a E3? Você sentiu diferença, assim, para, sei lá, uma BGS aqui? Cara, uh, bem maior, obviamente, né? Com muito mais atrações. Uh, eu acho que era, tipo... Duas, três vezes maior que a BGS. Nossa. Era, era, era bem grande. E, e porque... era, era lotado igual a BGS é? Menos porque uh, era muito grande. Era muito grande. Então, assim, você não tinha uma concentração uh, muito grande de pessoas no, no mesmo canto, entendeu? Graças a Deus. Porque <laughs> a BGS. Sábado é difícil. Andar, do cara, mano. Sábado, cara, sábado. Cara, jura? Porque a E3 é gente de todo mundo que vinha, né? Porque agora acabou, né? Infelizmente é, é. a E3. É um Mas, pô, imaginei que ia estar lotadaço gente de todo mundo vem. Eu também imaginei. Assim, eu. Eu não sei se eu peguei ela no ano, talvez com menos. Eu fui, fui uma vez só, né? Mas assim, foi legal a experiência, né? E aí a BGS daqui a, a, do ano passado estava bem cheia, né? Tá. Para você andar era difícil, né? Era bem difícil. Parecia, parecia uma hora de zumbi, né? Foi no sábado. É se esse sábado, se esse nossa sábado. senhora. Eu, eu já, já decidi que a partir, de, a partir de agora eu vou chegar só no finalzinho hum. da tarde, porque se você chegar uma da tarde você não consegue andar, não dá. né? Pô. E, gente, tipo, eu até jogo videogame e tá, tal, mas eu não tô tão inteirado nisso. Por que que esse evento tão grande, que atraia tantas pessoas, acabou? É E3, né? Isso. A BGS. Não, a E3. A, a, a E3, BGS 3. existe E3. ainda, né? Não, a BGS existe. A BGS né? existe. É porque a BGS tá, tá decaindo um pouco, pra você hum, tá falando. Tá. E agora veio pra cá a Gamescom, que Gamescom, também é, é lá é. de fora. E vai meio competir com a, com a BGS. Então, a princípio, eu acho que a gente vai... Acho que a Gamescom vai tomar conta, né? É, a E3, ela tinha algumas coisas que estavam caindo um pouco. Acho que o prim primeiro grande bafafá que teve da E3 foi acho que no último ano que ela teve a, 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 o evento presencial, que vazou um monte de informação da galera que estava atendendo lá. Então, tipo, informação de gente que produz jogo, né? Então, teve um vazamento completo de dados e isso deu um bo gigantesco na época e eu acho que depois como teve a pandemia foi a pandemia logo em seguida eles tentaram fazer presen... é, online uhum. não conseguiu ah, é direito acabou que teve outros eventos online que começaram a superar né é, Até aí, as próprias é, empresas as agora próprias empresas, empresas também, começaram né? a fazer os delas né aí, pô, por que que eu vou pagar milhões em fazer um evento presencial que não vai ser todo mundo que vai e a gente grava a prestação de palco assim quando a gente pode fazer um negócio mais gravado, mais controlado aqui no nosso estúdio, que vai atingir globalmente a galera, né? E teve também a pandemia e depois a greve, não foi? Greve dos atores e roteiristas acho que atrapalhou um ah, pouco, claro. Teve isso, ta teve isso também, né? Que mas... os atores iam é. para falar sobre os roteiristas, os criadores iam. Eu, eu vi que isso atrapalhou um pouco, não tanto quanto isso que vocês falaram, né? Porque aí o cara é. que é o animador ali, a coisa tal, ele poderia ir. <laughs> mas lembro que teve uma, uma questão que é. A... Que atrapalhou isso um pouco, assim... Eu acho que a E3 foi mais, o problema maior mesmo... Foi essa conversão pro digital... Que hoje a gente tem, né? O Summer Game Fest e o... The Game Awards que é tipo Oscar, que hoje é, chama mais atenção ali. É, o diferencial do é The Game Awards tá é porque é premiação é. e tal, né? Então é. ele tem um Tchanzinho. Mas a hoje, mais. É, hoje que é, junta os anúncios agora também ali, né? Sim. O The Game Awards, que na última vez teve um moleque que invadiu o palco, mano. É. <laughs> risada daquilo, ele Sim, começou legal. a falar um negócio Sim. muito assim do lado do. Como é que é o cara que fez o Death Stranding? Não, foi ah. do. Foi, foi o, Miyazaki o Miyazaki do Dark Souls. Ah, entendi. Mano, <laughs> o cara lá ele recebeu o prêmio, não foi isso? Lá, ele pegou tá, o prêmio e fez um discurso. E foi logo no prêmio do jogo do ano, né? Não, então, mas o cara pegou. Então o cara pegou o prêmio, o ganhador do prêmio pegou, que era o, o, o criador, daga. né? Aí ele, aí ele foi, esse moleque entrou e começou a falar. E aí esse maluco que tipo era o pica da situação ali, o, o fodão, né, porque ganhou o prêmio ele... Ah, tá bom, quer falar? Ele foi pro ladinho aqui, é, ó, ele morre de moleque. <laughs> é, bem que fala, não, confiança... É, ele, foi, conf... ele foi muito natural, o pessoal foi, foi subindo, ele, tipo, deixou o pessoal passar, tipo, acho que ele chegou até a dar um tapinha no ombro ele, E entrou junto, parecia que ele era, tipo, funcionário ali, foi muito ele natural. Ele começou essa foto de Bill Clinton, é. né? É, uma doideira. Bill Clinton, não, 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 eu não lembro, é, confiança ah. é tudo, né, o moleque é. fingiu que era ele ali. Não, e o negócio virou um meme, que foi o quê? Foi, foi depois, foi qual evento do, do Jeff Keighley? Foi a outra The Game Awards, não Foi. Foi. Que começaram a invadir lá. Eu falei assim: eles estão brincando. O pessoal invadiu de novo, de novo e começou a ficar brincando. Ah, Bill Clinton, ah, Bill Clinton, empurrando o Jeff Killey assim. Eu falei assim: não, isso é armado, não é possível. Não era. Eu falei: caramba, tem que aumentar a segurança. Tem que, que ir, mano? mano. Que é isso? Agora, agora o, o, é, eu tô lembrando de um meme aqui do o, o Chris Judge, do discurso Nossa. dele. Ele ia falar ah, isso agora é também. Ele é é que falar isso? Ele falar o disso. discurso é. do Chris Judge. É verdade é verdade. É, legal, verdade, é verdade, é verdade. E aí, no ano seguinte, eu acho que foi no ano seguinte. Quando ele, ele foi apresentador de um prêmio, né? Sim. Estamos aqui para apresentar o prêmio, aí a música. Aí ele. Pô, eu só vou apresentar, eu não vou fazer discurso, não. Ele mesmo entrou na pilha, né? É. Então, foi bem legal. Bem legal. E Mas... curiosidade, o, o, discu... o pré-discurso dele foi mais longo do que o discurso do ganhador. Eu lembro que foi. o Alpatino estava do lado, né? Não. Na, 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 aquele discurso que dele, é. Dele, o Alpatino do lado ali em pé ali. De saco cheio já <laughs> de ficar em pé ali. Acho que ele Pô, deu coitado. um prêmio de maior discurso, teve alguma coisa assim. É, ele entrou no, no... no Guinness, foi. eu acho. Mano, o Alpatino Al que vocês viram no Oscar, velho. Até falei, ele tá meio gagá, velho. Porque ele chegou <laughs> no Oscar, ele não vocês viram que ele não falou o nome de nenhum indicado, ele só. <laughs> então, gente, aqui tá escrito Oppenheimer? É, é Oppenheimer. É. Tchau, galera. E saiu andando, <laughs> velho. Aí depois ele até pediu desculpa. Ele falou: não, porque eu não falei os nomes por tal motivo e tal motivo. Mas na minha opinião, hum, mano, ele esqueci. só errou lá é. mesmo. Ele esqueceu. E foi isso não, aí. Mas o Christopher Judd, ele, ele foi dois anos seguidos. Ele fez o discurso longo e no outro, ele zoou o Duty que é, eu, é, eu lembro, disso, eu lembro que ele disso. falou, ah, foi... Ma, minha, meu discurso foi mais longo que é a campanha do Call of Duty. E aí também deu até uma discussão na época, os desenvolvedores de Call of Duty já é, não gostaram muito, sentido, não. Tal. Agora, uma coisa que é legal também comentar, que eu acho que eu não vou estar junto com você nessa, hein? Eita. Mas Ih. a série do God of War, hein, que já foi anunciada. Então. Será que você vai fazer o Kratos? Ah, por que, então. que você acha que não vai estar? Porque, eu, porque quando eu fiz o primeiro jogo, é que assim, ó. Ai, como é que eu... Eu acho que eu não vou estar porque, assim, o... Eu... O menino, eles vão pegar um menino realmente que da idade que o Atreus tinha. Uhum. 11, 12 anos. E na minha visão, pelo formato que tem um videogame, eu ali com 16, quando eu fiz, a minha voz fininha não ficava ruim. Uhum. Ela encaixava. Mas por uma coisa super. Porque ele tá de costas ali, atira, pai, me ajuda, tal, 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 cara, tem as cutscenes. Mas eu acho que é um formato diferente. Uhum. Uhum. Agora, uma coisa que vai vir inclusão na cara menino que a gente vê claramente muito muito assim os detalhes ali sim, um total 11 anos. A voz provavelmente vai ser muito mais fininha do que era no primeiro jogo. Isso. Não vai dar para eu fazer. Se eu for fazer um pai que sei lá o que sei lá o quê. E aí ele, no caso, ou os outros personagens, o Kratos uhum. chega com a voz supernatural que ele faz, vai destoar, sabe? Então eu digo que eu acho que não vou ser eu porque eles vão ter que pegar uma criança para fazer mesmo. É, eu acho que vai ser a melhor escolha. Uhum. E aí nem na segunda temporada caso eles façam que aí seria o Ragnarok eu votar porque é a criança manter, vai estar né? tá crescida é, é melhor manter então eu já já vivi esse luto não, Espero... não. vai que de alguma maneira é, eu, eu estou errado o ponto deles mas já vivi esse luto a tá exatamente eu também. ia falar né? o né? Us fez isso né inclusive o o Joe mesmo já tinha o dublador do, do Pedro Pascal, né? Mas mantiveram. É, o PC. O PC. Acabaram botando o PC que Percy. fez ele no, no jogo, né? Mas o Pedro Pascal tinha outro dublador, não era o PC, né? Eu acho que é o Nando Lopes, se eu não estou enganado. Eu posso estar enganado. Eu acho que aqui em São Paulo é um. lá no Rio, eu acho que é o Nando Lopes. Ah. Uh... Mas, assim, os personagens, foram mantidos, então. né? os personagens foram mantidos. O que eu fiz, né? Eu fiz o Frank no, no Last of Us. Ele não tinha uma, uma voz, né? Não tinha ele no jogo, ele não, né? não aparece. Mas, assim, vamos lá. Falando sobre... Eu torço muito que você faça. Ah, cara, tá? se eu fizer, eles quiserem manter isso aí, eu... Mas e é acharem topa, que né? encaixa, eu topo. <laughs> Mas se também falarem, olha, a gente não te amou, ou nem avisar nada, só ver que foi uma criança, também vou super entender. É, uh, a gente... Novamente, a gente não sabe nada sobre... Assim, ah, eles falaram, confirmaram. Ninguém confirmou nada, Tá. Só suposição. É, é, assim, ninguém... é, confirmaram que vai ter a série, né? Vai, é, vai é, existir ah, é, que, e que é. ela já vai começar direto no God of War 4. Eu Isso. acho que é no é Ragnarok, que... né? Não, vai é no 4. 2018, no 4 é. A 2018. Ah, ela começa no 4. Já no 4. Hum, não vai ter tipo 1, um, 2, tá, 3, só o Kratos. Tá, tá, não, tá, não. Eu achava que era, direto, que era no Ragnarok. É no 4, né? Bom, aí, bom, tá. Aí, agora eu entendo a, a sua linha de raciocínio. É, vamos lá, por partes. É, a questão de manter as vozes, Tá. Uh, o Isaac Bardavi, o saudoso Isaac, ele fez o Wolverine no desenho, e depois, quando virou live action, o Rio Jackman, todos os filmes foram, foi, foram feitos pelo Isaac. Uh, no caso da escolha do ator, que é muito difícil, né? a gente tem várias pessoas que poderiam, na teoria, fazer. Uhum. Né? Mas assim, eu penso, a minha visão é um cara pouco conhecido, né? A gente estava falando também aqui antes né? em OFF. Uh, dois nomes me vêm à cabeça: o, o próprio Chris Judge, tá? é uma opção já criar é a voz do Kratos e ele é mais é. conhecido nos games do que nas né é, ele já fez alguma coisa também de televisão seriados né ah, é um cara fortão topos... que sim conta. Sim, sim tem estrutura do Kratos é, né? é, é eu penso esse... nele ou o Triple H né que é lutador né não sei ele é ator também mas eu não conheço o trabalho dele como ator né mas assim eu penso em, em eles dois e aí vou dar dois exemplos aqui o, o Hugh Jackman quando chegou para ser o Wolverine Pouca gente conhecia ele, era um, um ator que veio lá da Austrália e, né, hoje em dia, todo mundo. Wolverine, Hugh Jackman, uhum. Christopher Reeve, era um ator de teatro, enfim, tinha feito pouca coisa de televisão e Christopher Reeve virou super-homem até hoje. É. Né? A então, cara dele já? já sim. Lembra do Superman, Você lembra da cara dele? Exatamente. Então, assim, uh, eu acho que a escolha tem que ser muito bem feita, não só do Kratos, mas também uh, do resto do elenco. A Freya, o Mimi, tem que ser tudo muito bem escolhido. Uh, e eu estou torcendo demais para que uh, seja bem feito. Agora, quando você falou, é, eu entendi a sua linha de raciocínio. Na minha cabeça ia começar pelo Ragnarok, vai começar pelo de 2018. Então eu entendo a, a, o seu raciocínio. Realmente, vamos ver, vamos ver. É, eu torço muito que você faça. É, eu acho, mas... que eu chutaria que é tipo não, não a gente de dublagem, mas é. o público geral. Eu chutar, acho que não sei se é um trailer, mas acho que mais algum avisinho vai ter esse ano ainda sobre a série. E aí eu acho que ela sai ano que vem. Talvez. E mano. Talvez. Eu tenho certeza que essa série, até por causa de The Last of Us, que a gente viu que tem uma qualidade gigantesca. Não é de game, mas tipo, teve lá o live action de One Piece, já falaram de outros live actions que estão muito alto nível. Eu acho que esse live action do God, do God of War vai ser mais ela The Boys é muito The bom. É muito é, bom mas o do Anéis do Poder, você acha que tipo são mais questões suas ou tipo você achou, sei lá, Construíram mal o personagem, o cenário não escolheram bem, ou foi mais umas questões suas de fã de Senhor dos Anéis? Tudo. Sim. <laughs> cara, inclusive, essa é uma eu boa pergunta, na metade, porque a minha cara. namorada <laughs> é muito fã de Senhor dos Anéis e eu nunca perguntei se ela gostou dessa série ou não. Não gostou? Pô, tamo junto <laughs> é, é isso. Não, mas é porque tipo, é o seguinte: tem, tem vários questionamentos do, dessa série do Senhor dos Anéis. Eu, tipo, se você for ler realmente o material do, do, do Tolkien, do Silmarillion e tal, você vai ver que nada ali bate certinho do que tá mostrando ali. E a, eles não conseguiram construir um personagem feminino tão bom assim. Eles, que é a protagonista. Que né? é a protagonista. Pô, toda hora que ela aparecia, ficava com raiva. <laughs> e, tem maneiras de fazer várias personagens femininas de uma forma, porra, excelente. Agora, o jeito que eles ficaram ali ficou muito forçado. A gente viu o filme do, do Senhor dos Anéis, por exemplo, aquela galera lá na, nas Minas dos Anões, um perrengue com o Gandalf ali junto, e eles passando um perrengue para derrotar os monstrão, e ela sozinha sambava ali no numa... monstro. Pô, então por que ela não foi entregar o anel? <laughs> que fica indo e voltando aquele bequinho, uhum. tá Tem um bequinho que igualzinho Chaves, velho, toda hora põe o foi, foi igual o jogo do Gollum, que você tinha um direito à imagem do Golo dos livros, alguma coisa assim. é. Então, tipo assim, eles tinham um, um material meio limitado ali para trabalhar. Mas assim, enfim. Esses foram os <laughs> motivos. É. <laughs> Entendo. Eu não acompanhei, então assim, eu não conheço muito sobre a série. Eu, eu vi os filmes, uh, mas eu não acompanhei. Mas eu vi que recebeu muita crítica. É difícil, né? Você adaptar assim. Eu torço muito. A gente torce muito. Uh, eu realmente não sei se, se eu vou fazer uh, o Creators no God of War. Espero que faça, né? Mas não sei, não sei. A gente não não tem. Ó, oh, só para você ter uma ideia. Uh, eu sou o pinguim nos últimos jogos que teve. Em uh, games, né? Uh, o, o Knights. Uh, o esse, o arcanites, arcanites uh, O Esquadrão Suicida, hum, eu fiz que também. É Aliás, só soube porque me falaram, porque ah. não dá pra reconhecer sua voz. É nem. assim desse jeito, seu morcego idiota! <laughs> não, ele, é bem, ele é bem. Ele consegue fazer uma voz bem agudinha também. Eu fiquei. Ah, eu ali, nem ali, sabia ele, que ele. <laughs> que Aí. ele dublava é, a Melman, girafa. Melman. Melman, do Madagascar, a girafa. Ah, Quando é? ele é. falou, é uma voz bem agudinha, eu fiquei, que ah, é, yeah, é. Ah, yeah. eu, se eu não me engano, você dublou um anime também que eu gosto muito, que é o Gangrave. Ele ah, não é tão conhecido assim. Passou em algum lugar? Não sei. Eu, porque ah. eu, quando assisti Gangrave, Grave era muito novinho. Acho que não tinha dublagem ainda. Hum. Só que eu tava vendo, eu não sabia que você tinha dublado o personagem. Falei, ah, que legal, porque eu, eu gosto muito. De, é, é pouco conhecido o Gangrave, mas acho muito bom o uhum. anime, assim, é muito legal. Eu não sei se foi anime ou se foi jogos, porque tem jogos também. Não, eu fiz só mesmo o, o, o anime, mas eu nunca vi lugar nenhum. Eu, eu, é, eu, os jogos eu, que tem, que é um pouco mais popular, mas o anime é meio mesmo. Eu queria, queria ter visto. Mas então, com relação uh, Existe uh, um dublador, no caso, do Pinguim, uh, para games. Eu fiz esse, esse personagem em games. Uh, cinema teve já José Santa Cruz. Uh, já te, agora recentemente. O Nando Sierp, que foi agora, esse que vai ter até a, a série agora, né, também. A, o Nando Sierp fez. E em desenho animado, eu acho que foi ou o Júlio Chaves ou o Márcio Simões, não lembro agora. Um dos dois. Ou seja, é o mesmo personagem. Uhum. Pinguim Desanimado pinguim live action, pinguim videogame. Só muda o formato, né? Exatamente, a E linguagem. são três dubladores diferentes. Por né? que, que geralmente rola isso? É a questão de, de estúdio que cai para fazer a adaptação? Olha. Uh... Eu acho que é escolha do cliente, talvez. né? Então, assim, é uma coisa. A gente não tem controle sobre isso, né? É, na dublagem mesmo, assim, já aconteceu. Tem um ator que eu faço, chama Will, Will Ferrell. Né? Hum. O Will já fez vários filmes, né? Eu já devo ter feito, acho que, uns 16 filmes dele. O pessoal, o pessoal fala assim: caramba, sua voz fica. Eu fiz agora, ele faz o. Presidente da Mattel, na, no filme da Barbie. Ah, né? tá. Né? E eu gosto muito, pessoal. Cara, você fica muito bem que eu deixo a voz mais suave. Uhum. Eu não fico esse grave, né? Eu mudo um pouquinho o timbre e tal. Pô, fica muito legal você fazendo ele. Fora eu, 11 pessoas diferentes já fizeram o Will Ferrell. <laughs> Cada um fez um filme, entendeu? Então, assim, a gente na dublagem a gente não tem aquela coisa do oficial, né? É o é. boneco, né? Que a pessoa começa a falar. É né? isso. Quando é boneco, como no caso do Will Ferrell, né? Então, teo... na teoria, né? eu imagino que... Devem me colocar para fazer o Kratos na, no live action. Queria muito que eu colocasse é, o ou também. pelo menos um teste, assim. Ou pelo menos justo. Sim, nomear. é que tudo. De, como ele falou, tem muita questão do cliente, assim. Quando muda de, de, de formato, às vezes, mesmo que o diretor ou o próprio estúdio fala, não, mas tem tal pessoa que já fez o jogo. O cliente fala: Tá bom, então bota ele no teste, mas eu quero escutar outros também. Entendi. Então é bem essa coisa do, do formato mesmo, do que encaixa melhor. Eu sou bem. É, apegado, mas também desapegado nesse sentido Tem foi. os personagens que eu faço, mas eu sei que, mano Questões aí da, do mercado Questões aí que a gente de não coisas. é dono do boneco é. Quem é dono é a empresa Uma coisa que, que se... envolve você foi o do One Piece, né? Ah, foi, você sim Você fez o teste para ser o Luffy, né? Sim, sim, eu fiz tanto o teste do, do, da voz, né? Que teve a votação Quanto o teste pô, oficial lá, falando inglês e tal, né? Falando e, inglês? É, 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 eu fiz o teste também do, do inglês Eles vieram muito atrás de brasileiro, né? porque é, o porque Oda, é, é, é ele pra, fala pra que você é brasileiro, atuar como Luffy? Pra eu atuar, caraca, essa aí eu não sabia não. É, só que mano, eu não passei nem na primeira fase porque o cara que faz é perfeito e tal, né? Então eu fiz os dois e do, mais do Luffy no caso foi diferente porque ali era, mas, mas é um bom caso no sentido porque a que faz a personagem no, no, no anime é, é uma mulher que exato. é a Carol. Só que como não encaixava pro live action Aí trocaram, hum. mas você viu nesse sentido, pessoal, personagem muito conhecido, tem o respeito do público, tem o respeito do próprio estúdio. Ela apareceu é, é, na toda a questão, ela mesma avisou, colocaram ela para avisar que ela não ia fazer hum, no live action e os disso. motivos, e ela também foi assistente de, de direção. Que o Glauco Marques dirige o One Piece e ela estava ao lado dele. Porque ela conhece muito bem o personagem, já que ela faz no anime. O Glauco, dando toques ele, ele, ele dirigiu o anime e, o, o, live e o live action. É tudo que tem de One Piece, é ele que dirige. E filme, difícil. tudo. Uhum. E aí ela ficou lá dando os toques, é, junto com ele, pro Vini. Que foi quem ganhou a votação e fez o Luffy no live action de One Piece. Então, você vê, quando é um personagem muito grande, como no caso do Kratos. E aí todo mundo conhece, existe esse, esse respeito, existe essa... essa eles pensam um pouco, mesmo que não dê para fazer, como é que eu posso incluir? Uhum. Pô, dá a chance de fazer um teste. Mas se não der o teste, talvez dando os toques ali, que foi o caso dela. Então, cara, depende. Quando é um personagem um pouco menor, menos conhecido, acaba trocando direto, mesmo que você sem saber. É. Agora, quando tem uma magnitude muito grande, que a própria empresa sabe que vão comentar sobre, eles preferem avisar ou criar uma maneira do dublador, mesmo que não faça participar, de algum jeito ou de outro. Ótimo exemplo. O Live Action de One Piece foi um ótimo exemplo. Visão de fora, assim, quando vocês vão fazer um teste, você é separado ou você chega lá, você sabe todo mundo que tá fazendo o teste com vocês, assim? Mano, é separado. É. Claro que às vezes a curiosidade bate forte <laughs> a gente chega no diretor e, oh, quem tá fazendo mais teste comigo? Na verdade, nem eu vou é você saber quem é esse. Né, e aí, de vez em quando, quando você é muito amigo de uma pessoa, né, que é. Porque a minha, eu tenho a minha faixa de voz, né? Então, às vezes, quem faz os testes junto comigo Sim. acabam sendo. As... Tem uma ou duas pessoas que são as mesmas porque é a mesma faixa. E aí tem alguns. Pessoas que são bem amigas minhas, né? E aí quando passa a gente brinca. Ó, oh, ganhei o teste de você. <laughs> aí no outro ele ganha ele... Opa, agora tá um a um. É, então rola essa brincadeirinha também. É, é, todo dublador é, tem uma coisa em comum. Em algum momento... Eu, eu escrevi até um texto sobre isso. Em algum momento, de alguma forma, por algum motivo... Ou você tá viajando, a sua agenda tá lotada e aquele filme precisa ser gravado. Aquele filme, aquele desenho, enfim. É, você não tem agenda livre, né? Ah, olha, eu preciso gravar aqui até quarta-feira que vem. Não dá, eu posso a partir de sexta, estou todo enrolado, estou de férias, estou doente, estou ocupado, enfim. Ou às vezes o cliente pede para trocar mesmo a voz. Então, todo dublador tem uma coisa em comum. De, algum, de alguma maneira, você é trocado. Não tem como evitar isso. Isso é inevitável. Eu vou dar um exemplo aqui. Eu fiz um teste, eu passei para. Isso já tem, eu acho que um ano e tanto mais ou menos por aí. É, eu acho que nem você sabe disso. Vou perguntar para o Lipe. Você sabia que eu já fui o Homer Simpson? Não. Opa, não fazia a mínima não, né? ideia. Pois é. Ah, eu acho que eu estava lendo no, na, na internet. Eu acho que estava escrito alguma coisa assim. Pois só é. que foi um episódio, não foi? Dois. Graças a Deus foram só dois. <laughs> Ué, quando eu... Por que graças a Deus? Porque, porque eu não me senti confortável. Eu vou explicar o que aconteceu. O Carlos Alberto é a voz atual do Homer Simpson. Ele estava viajando. Estava na Espanha. Ele teve um mal-estar de saúde lá que não foi uma coisa simples. Hum. É, se eu não estou enganado, ele chegou a ser internado lá. Pra piorar, ele nervoso na hora de digitar, isso me contaram, né? Uh, eu nunca estive com ele perguntando isso. Uh, ele nervoso na hora de digitar a senha do cartão, bloqueou o cartão. Nossa. Ele, ele Lá na Espanha, Cara. É, é, a esposa também, não sei se falava espanhol, enfim. Deu tudo certo, ele tá bem e tal. Eu fiquei muito desconfortável porque você tá entrando no lugar de uma pessoa, né? Que Muito marcante a muito voz. Mar, muito marcante. Que tá lá na. Ah, eu já faço tá um passando pe um perrengue lá. Tá lá, e aí, aí eu fiquei assim, eu, eu meio que é, fugi um tempo assim. Ah, vou marcar o teste. Aí me falaram o que, que era. Eu fugindo, fugindo, fugindo. Ah, tá, depois eu retorno. Que eu não queria fazer. Eu não queria fazer o teste eu não queria fazer o teste. Depois eu retorno, depois eu retorno, depois eu falo, não quer fazer, por favor, a gente está pedindo e tal. Aí teve teste Rio e São Paulo, não sei quem fez, não faço ideia das pessoas que fizeram o teste. Aí eu falei, pô, mas eu já sou o Barney. Eu já sou o Barney. Eu já sou o Barney, aquele que arrota o tempo todo, né? Se tiver um diálogo dos dois, como é que vai ser e tal? E eu tava ainda muito desconfortável. Eu não lembro agora qual foi a temporada. Eu espero que tenha sido redublado, de verdade. E toda vez que eu ia gravar e aí, quando é que ele volta? Calma, Ricardo, você está gravando o primeiro capítulo. <laughs> aí foi gravar o segundo capítulo. E aí, ele já tá, ele já tá bom? Ele já pode voltar? Ele já pode voltar? E foi alguma coisa, eu acho que aqui na parte da, da, do estômago. É, eu não sei exatamente o que, que foi, mas ele chegou a ser internado. Entendeu? Aí eles deram uma segurada e tal. Aí eu, falei, tá, eu fiz o teste assim. Tá, tomara que eu não passe. Eu passei. Aí. Ele, foi ele isso. fazia. O Homer teve duas vozes, né? Três. Teve três vozes? Ó, Valdir Santana, o primeiro, o original. Primeiro. Júlio César, os dois já são falecidos, uh, depois do Valdir. E Carlos Alberto, que começou quando teve o longa para cinema dos Simpsons. Ele uhum. começou ali. Aí, de lá para cá, veio ele. Eu e... lembro desse filme que teve essa troca. <laughs> Na verdade, de... foram quatro. E não. Ricardo Juarez. E ele chegou a regravar depois, quando ele ficou eu bom? Serão dois episódios só para ter a voz é, dele eu ali? espero que sim. Porque, assim... Eu fiz assim, meio que imitando ele, né? Ah, isso que eu ia perguntar. Você fez imitando ele, imitando o outro, que a voz é um pouco diferente, né? É, eu, eu fiz seguindo na, aquela mesma linha dele. Ah, <laughs> oh, seu Zé Boela, <laughs> se você vier aqui, no <laughs> não é <laughs> nerd, morde! <laughs> fiz mais ou, mais ou menos assim, entendeu? Mas é, se eu fosse, se eu fosse o cliente, eu pediria para ele regravar, já mantendo sim, os episódios é. rápidos. Sim, sim, sim. sim, sim mas sim. É, agora fazendo uma piada que eu não posso perder... Nesse caso, o dublador substituído e o corno, eles têm uma semelhança. Na maioria das vezes, eles são sempre os últimos a saber. <laughs> ah, você você assiste um trailerzinho, você. Opa, peraí. Eu não lembro de ter gravado isso, não. É. Então, tem, existe essa semelhança. Não podia perder essa piada, galera. Ma mas é, é isso. Você tá lá e daqui a pouco chega uma mensagem. Ah, escuta, tem aqui um teste. Eu, ah, tá. Ó, fulano não pode. E às vezes acontece de. N motivos. Um motivo de saúde, ou a pessoa tem alguma questão, não é o caso do Carlos Alberto, mas a, a, uma questão com aquela empresa, com aquele, com aquele estúdio, com aquela casa, a, por algum motivo, ele não quer gravar ou não vai gravar, enfim. No caso dele foi questão de saúde, uhum. né? E eu, nossa, eu fiquei muito desconfortável, eu fiz muito desconfortável. É, é difícil você substituir uma pessoa, né? É bem complicado, assim. Mas acontece, cara. Às vezes a pessoa <laughs> também pode levar para o pessoal, né? É, não, mas exatamente, assim, mas é, é, alguém ia fazer. E, vou, essa... mas, e você é próximo dele, tipo, claro que você falou, ele tava internado, não sei nem se ele é. conseguia responder o celular. Ah. Mas depois você é próximo dele no sentido hum. de, pô, ó, fiz ali, mas. Mano. Foi meio que uma honra até fazer, mas eu não queria fazer. <laughs> é um, sabe não... explicar para não ficar um... É, eu, não cheguei, eu não cheguei a falar com ele, mas eu acho que talvez o pessoal do estúdio... Que eu falei, eu enchi tanto o saco. Eu, toda hora, eu, ó, semana que vem tem gravação do Simples. Eu sou, liga para ele, vê se ele não vai fazer. Vê se ele já está é, melhor para fazer. Vê se ele já consegue... Uh, voltar a gravar, porque a gente está mexendo com o diafragma o tempo Sim. todo, dia é, mexendo é. com o diafragma o tempo todo, né? E aquela voz, aquele negócio assim, <laughs> ele falando o tempo todo! <laughs> então, entendeu? Então aquilo cansa, é bem cansativo, né? Uh, e aí eu falo, eu falo, aí, pô, você não quer gravar o, Eu fiz dois, você não quer gravar o terceiro? Liga para ele, vê se ele não quer voltar, vê, vai lá se ele já pode. Eu não gostei. Não gostei. Uma, uma vez o meu irmão me substituiu, meu irmão dublador também, Pedro Volpato. E aí, eu tinha feito o filme da Dora Aventureira. Hum. E tinha o trailer da Dora Aventureira, e eu tava viajando. Tava viajando, mano. não lembro nem se era a minha formatura, era um, mas tava fazendo uma viagem. E aí, ele foi lá e fez o trailer no meu lugar lá, porque eu não, não podia fazer. Lembrei disso agora, história interessante. <laughs> que ele tem a voz parecida com a minha, a voz dele só é um pouco mais metálica que a minha. Mas ele fez lá. E eu fui conferir depois. Falei, caraca, ficou parecido. Pera, mesmo. Deixa eu fazer a piadinha de tiozão. É mais metálica. Né? É, mais <laughs> metálica, mais negócio assim. Então é uma coisa que acontece. Hoje ainda acontece um pouco menos, né? É, quando é caso de, de viajar, tá distante. No caso dele, o cara não ia conseguir gravar porque ele tava doente. Tá porque existe o remoto hoje, né? É. Então você pode, tipo, pô, pegar seu microfone ou alguma coisa assim. É. Sei lá, arranjar um estúdio lá onde você tiver e gravar uma falinha ou outra caso precise. É... Que foi uma coisa que surgiu na pandemia, né? Verdade. Eu... É, é, a gente, quando grava, a gente não tem muito uma noção. Existem contratos, existe uma, uma série de coisas. Eu gravei um. Eu não posso falar muita coisa porque não foi lançado ainda. Mas vai fazer, eu acho que, três para quatro anos que eu gravei o papel principal, tá? De um projeto que eu amei gravar, e ele falou: Ah, a gente grava hoje, né? Pega o, é, o remoto e tudo mais e tal. Eu fiz um teste, eu não acreditei quando eu passei. Assim, não sei por que não foi lançado. É maravilhoso. O trabalho da, de, de todo o elenco é, foi maravilhoso, porque. É, lembra daquelas piadinhas do Yoyo Hakusho? Né? Rapadura é doce, mas não? é não? Não, não é, é tunária, sem derrubar é pena. É né? A gente fez isso com esse projeto. Não sei por que. Nós recebemos, todo mundo recebe, foi pago. Uh, eu não sei porque que não foi, não entrou ainda, não não, não, tá, não foi lançado. Pode falar só se é um game, ou se é uma série ou, uh, ou nem isso. É um anime. Tá, é beleza. Um anime, hum. tá? É um anime. E assim, eu vou dar uma noção agora pra vocês: uh, isso só faz sentido, uh, as adaptações que a gente fez só faz sentido no Brasil. A cena é: o meu personagem tá uh, num restaurante e ele começa a pedir, ó, oh, eu quero um burger, quero pizza, quero, sei lá, feijoada, qualquer coisa assim. E aí o dono do restaurante começa a esbravejar com ele, falando isso aqui, é um, é um restaurante típico, a gente não serve esse tipo de comida. E aí ele fala, ah, desculpe, senhor. Vou procurar outra opção no cardápio, tá? Uhum. Quem Esse tá... era o texto que veio para vocês. É. Ah. Quem tá fazendo o personagem, tá? É um dublador chamado Carlos Seidel. O Carlos Seidel é o seu Madruga. Do Chaves. Ah. Então, essa ligação ela só funciona no Brasil. E ele começa a esbravejar. Ah, que você que absurdo você pedir esse tipo de comida, blá, blá, blá. aí eu coloquei, tá bom, mas não se irrite. <laughs> Isso é então, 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 essas pérolas, do desenho todo, sabe? Cheio de piadas de tiozão, ah. cheio de muita referência, muita coisa, de outros desenhos, de outras coisas, outro, outras produções. E o cliente adorou. Tem quase quatro anos. Não foi lançado... Caraca, quatro anos? Qu Poxa. Três para quatro anos. Nossa, não acho que não teve nenhum projeto assim, ó. O projeto mais longo que eu fiz, e, mano, era tão grande que todo mês tinha correção e demorou uns dois anos e meio para lançar, foi o Hogwarts Legacy. Nossa, 3, 4 é, anos. Três, não sei porquê, não sei explicar. Essa parte de, talvez contrata, não sei. A gente foi pago, todo mundo recebeu, mas assim, o desenho, o anime todo ele é assim, dessas piadas. E elas só funcionam no Brasil. Isso foi uhum. adaptado. que o texto ele, ele é, é muito plástico, ele é muito. A, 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 não tem. Não, não, falta ali o tempero, que é, é o nosso tempero. É Faltou a alma do negócio, Bem né? estilo Yu Yu One um Piece mesmo. Que, Sim. mano, são dublagens Sim. que só funcionam no, no Brasil mesmo. Sim, com certeza. E geralmente, quando a gente tenta fazer uma, uma adaptação dessa, o cliente ele tende a ser um pouco mais reservado ou depende? Olha, muda de cliente para cliente. tá? É, no caso do, do, do Johnny Bravo, por exemplo, eu mudé, mudava 65, 70% Sério? do texto. Sim, Caraca. muita. Eu não <laughs> estava é, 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 <laughs> é, <laughs> no texto. Eu, não, eu, eu, inventei, <laughs> eu inventei. Tava como no texto? É, é, no, no texto ele, ele fazia um som. <laughs> assim, era, era diferente <laughs> o som, <laughs> o som era diferente. E eu fazia bastante, né? Eu fazia bastante. Uh, por exemplo, tem uma cena que ele está na praia, aí ele olha, numa ilha deserta, ele olha de longe, aí ele fala assim: essa não, pessoas com raiva estão vindo da minha direção. Aí eu falei. Ok, aí eu cocei assim, falei, o que, que eu vou colocar aqui? Aí na hora veio, pum, isso é, é na hora. Isso, essa, é essa, improviso, é, né? É, total, surge na hora e tal. Aí eu coloquei, ah, deve ser um arrastão, vou embora! <risos> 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 Pô, perfeito! Muito <risos> melhor. <risos> então, então, isso, isso uh, uh, é esse improviso, essa, essa, isso. Muita gente fala, ah, legal, mas isso só funciona pra desenho, só funciona pra, pra anime. Não, funciona pra uma série de coisas. É, eu tô dirigindo uma série agora, que eu não posso dá muitos detalhes, mas é sobre investigação, é sobre crimes reais. né? Aí, em inglês, o personagem, uh, ele, o, de, o investigador, o detetive, ele confronta a assassina da, daquele projeto, daquele episódio, e aí ela começa a falar: Não, eu não fiz isso, eu, eu tenho álibi, eu posso provar, pá, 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 alguma coisa assim. E aí, em inglês, ele fala assim: uh, Those words did not convince me at all. Aquelas palavras não conseguiram me convencer de forma alguma. Primeiro. O texto estava gigante uhum. para caber naquele movimento labial. Para caber naquele... Essas palavras para caber naquele movimento labial ia ficar tipo... Aquelas palavras não conseguiram me convencer. Alguma coisa assim. Caso de suspeita de dengue. Entendeu? <laughs> Alguma coisa assim. E aí eu queria trazer para cá o que a gente faz. A, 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 até falando em inteligência artificial, né, seguindo tudo que eu venho falando aqui, a história do Seu Madruga... A história do Johnny Bravo e esse exemplo que eu vou dar aqui agora, que não é um anime, era uma história real, de crime real, aí uh, ficou. Uh, Aquelas palavras não conseguiram me convencer de forma alguma. Estava gigante o texto. O que, que eu falei? Eu estava dirigindo a série, eu falei pro dublador, falei, muda o texto. O que, que coloca? Aquele papinho furado não colou. Muito <laughs> melhor. É, é, é como a gente fala. Sim. É como a gente fala, é, é. então a, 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 o que a, gente, a dublagem, é, é, tem muitos vídeos aí rolando, a voz do ator tal, o ator tal, olha a voz dele falando em português, o movimento labial realmente fica, aí, oi, tudo bem, como está você? O movimento da boca é igual ao que eu estou fazendo aqui agora falando com vocês, ok. Mas a dublagem não é uma cópia. A sim. gente faz uma versão. Uhum, e sim. tem muita coisa que a gente adapta o tempo todo. A inteligência artificial, se eu tiver a fala, he's nuts, aí em português vai tá, ele está amendoim. <laughs> <laughs> tá ligado? Um negócio assim. É, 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 Mas isso que ele falou, cara, varia muito de cliente para cliente. Tem uns clientes que não dá para entender. Teve uma série que eu fiz uma vez, era tailandesa, e tinha uma, uma hora que o moleque ficava muito puto com uma senhora lá. Tipo, os amigos estavam falando alguma coisa para ele e aí tinha acontecido uma situação com uma senhora da cantina do colégio que ele ficava puto. E assim, geralmente, a gente não, sei lá, não tem um, Eu fico, não sei, fico empolgado de falar palavrão nos projetos. Não sei se é porque <laughs> é uma coisa que eu não tenho <laughs> sempre, mas eu fico muito empolgado. Depois me lembro de te perguntar uma coisa sobre isso, mas Beleza. só pra não te ter um... Eu acho que é a mesma coisa. E assim, aí... <laughs> eu pensando. Aí... Teve um teve tinha uma cena que ele ficava puto, que eu falei. E ele falava, essa véia do caralho, FDP, papapá, é. sei lá o que. Mano, eu meti muito xingamento. Eu lembro que eu meti tanto xingamento e enchi tanta boca que o diretor falou, nossa, você encheu a boca pra xingar, é. que é Eu senti emoção é, aqui, porra, Aí passou o tempo, veio a correção, disse que o cliente se incomodou com véia. Ele ah. não se incomodou com nenhum dos ah. outros xingamentos. Ele só queria que mudasse véia pra velha. Não queria que falasse velha. Manteu o velho é só. só... Su idosa <laughs> do do caralho! Então, aí foi isso. Aí pode perguntar aqui. Não, então, eu tenho duas perguntas, na verdade. Quando se trata de várias línguas diferentes, o que vocês acham que é mais difícil? Porque eu já ouvi falar que dublar o espanhol é difícil, porque o, a língua, por ser é parecida, o lip sync é, por exemplo, uh, eu não sei se você já fez novela mexicana, mas tem em algum momento, em algum capítulo, alguém uma, uma, uma moça, uma mulher fica grávida. Então a, a <laughs> palavra a palavra é grávida, tá? Se você falar gravidar. É, é embarafada, embarafada. Tem então, a linguinha, então, né? ah. embarafada. então, você colocar, aí você fala, nossa, tá esquisito, tá mal dublado, tá, tá estranho. É porque você tá. Você, você escuta uma, uma frase que ela fala, por favor, por favor, aí tá certinho na boca, por favor, é, me ajude. Ela está embarafada, ela está grávida. Aí você é. espera que o. E caiba, caiba <laughs> ali. Então, então assim, uh, eu acho que o espanhol tem uma certa dificuldade. Uh, o coreano, eu não sei falar uma palavra de coreano, não sei falar uh, uh, uma palavra, uh, enfim, de japonês, enfim, eu sou só dar bom dia japonês. Mas uh, não sei falar. Então, assim, o coreano, o que soa aqui na, no fone de ouvido pra gente, eles, eles têm um cantar que é que é, dá Eles cantam no final. E Aí eles fazem, que... às vezes, uns. Uh! É. E é tipo uma palavra, tá ligado? <laughs> Exato. Ah, é, é verdade. Eles têm é um negócios assim, realmente. Parece <laughs> que é reação, mas é palavra, é. Ah, eu, eu vi em algum lugar, eu tava pesquisando, que tem uma. É, eu acho que como, o que a gente fala aqui, sério? Que o americano seria o really? Né? Que pra. Pro, eu, acho que, eu acho que é coreano, não tenho certeza. Que eles. É só um. O é, que que é isso? Soluço não, é uma palavra. <laughs> Caraca. É, mas eles cantam. cara não sabe me É engraçado. Ah, mas e aí, vira tipo. Hã? É, é de... tem que adaptar. A gente adapta, a gente pega às vezes é porque é difícil explicar aqui em palavras, mas você é, é, corta o texto, altera as palavras para o contexto encaixar na hora do. É, eu estava fazendo um, um dorama, é... eu não vou lembrar de todas as partes, mas tem uma que é interessante. O meu personagem ele vai ter um date, vai ter um encontro e aí ele <laughs> chega para a menina aí fala assim, ah. Eu vou ter um date e tal, a menina, como é que você tá se sentindo? E ele cita, dublagem é uma coisa cultural, tá? Uh, ele cita o nome de um general e de uma batalha lá na Coreia. Aí ele foi: "Como é que você tá se sentindo? Eu me sinto igual o general tal indo para a batalha tal, que lá na Coreia deve ser super famoso". Aí eu falei: é... Vai vai fazer. Aí eu, eu peguei, eu desconstruí aquilo tudo. Basicamente, ele queria dizer que estava muito nervoso. Mas eu queria desconstruir aquilo e deixar. Era um dorama. Né? Aí eu coloquei. Como é que você está se sentindo? Olha, eu estou mais nervoso do que dono de carro velho em dia de vistoria. <laughs> e coube? <laughs> e coube na boca. Come na boca. Ah, então, assim, a gente consegue mexer. A gente pega às vezes e às vezes o que no coreano, por exemplo, são é, 14 palavras ou, ou 16 palavras. No português são oito. O que que se faz? O que que você faz? A gente a gente na hora, aí, deixa eu trocar essa palavra por essa, vou trocar por essa aqui, vou trocar por essa aqui. Você reconstrói o texto do zero às vezes para deixar... É, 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 novamente, isso não é só, apenas com anime, com, com desenho animado. Isso é em tudo. É em tudo. Eu tava fazendo um policial, né? Que tava... Enfim, é um, outro caso, tá? Que aí ele chegava lá pro traficante, né? E o traficante falava assim... Hey, man! You're gonna get in trouble! Uh, you better solve this! Aí tava lá... Ei, cara! Você vai entrar em grandes encrencas! Você, é melhor você resolver papel isso! De um tira, é. né? Aí... No, lá no texto do outro, né, eu sugeri que ele colocasse. aí meu irmão, assim tu vai me quebrar, cara. É, se vira. O meu irmão é fora é, meu irmão O meu irmão é... já é, automaticamente meu... já bota ali. É, entendeu? Então, assim, a, a dublagem é cultural, e, e só para não, não perder a linha de raciocínio aqui, isso também tem a ver com inteligência artificial. Ah, vamos lá, Johnny Bravo, tá? É um desenho, mas eu tô pegando como exemplo, tá? Uh, o Johnny Bravo foi baseado no Elvis Presley. Não é por acaso que ele tem aquele topete. Topetinha. O jeito do Johnny Bravo falar em inglês lembra muito o jeito que o Elvis falava, tá? Uh, o sotaque do sul dos Estados Unidos. Elvis nasceu em Memphis, Memphis, Tennessee. Tennessee, a terra do country. O que, que é o equivalente aqui pra gente? É os cantores de sertanejo. É, chitazinho de Chororó, pessoal lá de Goiânia e tal. Então, se eu fosse seguir fielmente. O que o Johnny Bravo, o jeito do Johnny Bravo em inglês, ele ia ter um sotaque uh, meio caipirão. Ia ter: Oi, moça, por quê? Tal. Ia ser isso. Não ia ser aquele: Aquele galã atrapalhado. <laughs> então, então eu desconstruí toda aquela ideia do, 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 do sotaque do é, de Nashville de, de Elvis Presley e coloquei eu criei do zero a alma brasileira. É tem que tem que parar e fazer essas escolhas artísticas assim né. Então, eu, acho, eu acho isso muito é delicado. delicado é, é muito cara muito é, é muito importante e aí aproveitando essa questão da inteligência artificial Eu só queria falar umas coisas pra galera assim rapidamente em relação ah, a isso. Tome seu tempo. É primeiro galera sigam no Instagram dublagem viva que é o um movimento dos dubladores aí que não é contra a inteligência artificial vão falar nossa inimigo da inteligência artificial Não, não. <laughs> Não, é um movimento para regulamentação da inteligência artificial. Para que a inteligência artificial funcione como ferramenta. Talvez um exemplo que ele deu, uma ferramenta de que vai lá e faz a pessoa, o lábio da pessoa falar português, mas que a interpretação, uhum, a direção e tudo mais seja feita por humanos. E também falar para você, é, lá na, no, na bio, né, do, pro, do Dublagem Viva, que tem Instagram, tem TikTok, você vai encontrar vários links entre eles. A, PL, o projeto de lei 1376/22, que é um projeto de lei aí que tá tá rolando assim, né? Que a gente tá querendo colocar uma pressão para ele ir lá para Brasília, que é sempre no final é sempre, é sempre, é sempre mas a gente vê, eu vejo mais a importância disso agora, admito, mas assim no final é sempre é. questão política que acaba indo, que a gente que tá botando essa pressão, tá tá votando lá, né? Para que ele vá para Brasília e aí eles votem lá, né? Os políticos que ele diz que é, as obras audiovisuais, né? E a dublagem, a legendagem, enfim, a tradução tem que ser feitas por pessoas brasileiras, como eu, como você. É, é basicamente isso, em resumo, claro que tem outras coisinhas, né? A é petição? O... A petição? Ah, é. A petição também, é a que tem lá, tudo você vai encontrar nos links. A petição para regulamentação e, e essa PL. Mas no momento a PL que é muito importante, Sim. porque, tipo, ela tá meio que pelo, ter, terminando ali a. a, a a parte de colocar a pressão, porque existe uma votação lá, você vai ver, você pode clicar o PIN e que você concorda totalmente. Mas claro, não é a gente que vota, são os políticos. Aquilo ali é mais para tipo, Chama os políticos assim. olharem e falarem, opa, o povo está interessado nisso. Então, vamos botar isso em pauta. Então, brevemente, é? só, só, só é dar é esse recadinho. É eu, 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 Bota aí eu, o no chat. É arroba dublagem viva. Se você colocar dublagem em qualquer viva. rede social, arroba dublagem viva e, e for na, na, na bio você vai encontrar esses links e seguindo você já vai tipo, descobrir as coisas, porque sempre tem posts e stories por lá é, dos administradores desse, sim, desse perfil sim. falando gente, já sabe o que é a PL? Já sabe o que é a petição? Então você também vai ficar ligado e se você ajuda muito nós dubladores aí a regulamentar a inteligência artificial, que nós não somos contra, a gente quer que ela ajude. Assim como aconteceu, por exemplo, no Hogwarts Legacy. Se eu não me engano vocês jogaram Hogwarts Joguei Legacy. Pra eu posso estar muito enganado, porque eu vi faz tempo a boquinha do personagem mexe. Eu é, ele tem fala tecnologia eu. Pra ele é, tem tem uma... Tecnologia. Tecnologia dos lábios, Sim, né? Sim, punk também tem. É esse tipo de coisa que não não que ainda tem o trabalho humano e tal não é só a máquina ali. Então é tudo auxiliar, não é substituir. Exato. Que não é contra. Exatamente. Então só porque como papa de dublagem e tal, acho importante falar é, não, essas coisas. Eu sabia do... que a gente tinha que entrar nesse assunto. Com dublagem certeza. é cara, quase é é é que o gente... patrimônio nacional é, nosso. É, por mesmo. causa disso Pô. que ele falou. É, não, foi disso mesmo que você estava falando. Até se você assistir é, um que é clássico nacional, as Branquelas. É. Não dá, velho. É, você sabe que é fora do Brasil, as Branquelas não fez tanto sucesso. É. Né? Então, assim, é, é, é o nosso tempero. é nosso... Então, se você pegar a dublagem e simplesmente ela vai pegar copiar as vozes e pegar as palavras em... Inglês e colocar uh, para falar em português, a dublagem não é isso. O sucesso uhum. da dublagem é esse molho, esse tempero. né uh, A dublagem é feita de uma forma artesanal, artística. Então, quando se você uhum. vê ela uh, literal, muitas coisas vão perder o sentido. E tem muita coisa que a gente adapta, né? que não faz sentido no nosso idioma. Até culturalmente falando, às vezes, uma, uma piada, uh, sei lá, de repente uma piada que acabou de sair calabreso de repente alguma coisa assim que para gente sai fa... naquele momento faz sentido mas tem que ser uma coisa muito Sabe, clinicamente, é, um olho humano, a percepção humana. Todo mundo odeia o Chris também. Não fez tanto sucesso lá fora. Você é. já viram um ator em entrevista, ele fala: "Mano, não aguento mais". É um comentário é brasileiro. brasileiro. Ela tá tão na sua, velho, não aguento Mostra mais. Qualquer coisa no Instagram é... aparece os brasileiros lá, até é... é é hoje isso, né? isso. Não, trouxe cento mil comentários, ela tá tão na sua. Tá tão na é, na sua. E aí, seguindo o que o Ricardo falou, o Pedro Alcântara, que também é dublador, ele falou uma coisa que é muito interessante, que vamos imaginar que tudo começa a ser dublado por inteligência artificial. Aí fica 10 anos tudo sendo dublado por inteligência artificial. É uma tecnologia que vai ficar atrasada no sentido de que a, a, a língua vai mudando. A gente não fala do mesmo jeito que a gente fala hoje, igual a gente fala 20 anos atrás. Então você começa só a usar inteligência artificial, não tem mais nada humano ali. Vai chegar uma hora que nós aqui conversando vai estar tá falando de um jeito e a dublagem vai estar tá com 15 anos atrás, uh -huh. porque aquilo nunca foi atualizado já que está só máquina fazendo. Então é uma tecnologia que fica atrasada nesse sentido também, porque precisa desse toque humano, precisa de pessoas que estão ali convivendo com outras e, e trazendo esse, esse toque cultural, assim, né? É, é uma coisa que eu falo até na, na questão de arte: tem desenho que às vezes é uma imagem que o cara gera por um inteligência artificial é muito bonito. Só que tem um padrão que você, você nota vê. que é, cara. É. Por mais perfeito que esteja, já tem muita coisa que já tá muito bom. E até por estar nota, tão perfeito cara. assim. É, você, você fala, nossa, nossa, isso aqui é. Que dá, o olho, sabe. alguma coisa estranha, né? Não, é, o tipo meu irmão. A, a, a Iá não vai falar meu irmão. <laughs> Entendeu? Ela vai falar meu irmão. É, é. É. É, assim. é, é, uma, é uma coisa, é muito. Como é que eu vou te falar? É, é, é específico. Você vai bater o olho ali, e como eu disse, às vezes tem uma gíria que saiu essa semana. Essa semana que você. Opa! E essa sacação, esse momento que você. Essa ideia que surge, é na hora. A história que eu contei aqui do uh, dublador do, do Seu Madruga, é, com o personagem, né? Quase que eu falo do negócio, não pude. Vai fazer é. um Quase cortezão eu, eu, opa, aí. Opa, é A live cai na hora, tá ligado? É, Opa, puxa o fio aí. Uh, então, assim, uh, é na hora. Isso não, não existe um. Uh, um preparo, uma você uh, não vai poder usar aquela referência em todos os projetos. Cê, ali funcionou e era porque era o Carlos Seidel que uhum. todo mundo conhece como ser uma droga no Brasil. Quer dizer, eu estou usando esse exemplo, mas tem vários exemplos. Vários exemplos. Uh, eu lembrei de uma outra coisa do, do anime. Uh, desse anime que eu falei ainda agora é, né é para não falar o nome hein? não do anime não do, do anime não desculpe do do do, do dorama já... dorama, dorama, ah, tá. o dorama esse já saiu já, já saiu uh, que eu falei eu tô mais nervoso do que dono de carro velho e tal que eu faço ele é tipo o um chefe de uma prefeitura e tudo mais e aí ele chega a menina chega e fala assim olha eu vou ter que fazer isso vou ter que fazer isso vou ter... E ele é um chefe meio chatinho e tudo mais Aí ele fala pra menina assim: eu não estou pedindo você para uh, regar, a, regar as plantas em frente à nossa bela prefeitura enquanto você está cantando uma bela canção. Aí eu. Ah, e o texto tava imenso. Tava imenso. E muito pra cordial, te... né? Não, é, é é muito plastificado, muito, né? muito duro, Processado, assim. Né? E aí, assim, era novamente um caso daqueles, de, sei lá, eu não vou lembrar de cabeça agora, mas 14, 15 palavras. Cabiam sete, cabiam oito palavras ali. Aí eu desconstruir tudo aquilo do zero na hora na hora em frente ao microfone e aí ele pede para a menina fazer uma coisa que ela fala não vou fazer porque é muita coisa eu não vou dar conta e tal e aí isso que eu falei eu não tô pedindo você para é, cantar uma bela canção enquanto você está regando as flores em frente à prefeitura isso virou eu não estou pedindo eu não tô pedindo você para chupacanha e ao mesmo tempo virou isso, virou isso, que o sentido é o mesmo, sim. É. Só que eu peguei, eu peguei, eu peguei, desconstruí na hora e criei, na criei. A IA ela copia, ela não cria. E essa ideia veio na hora. E o diretor maravilhoso, a estava quebrando a cabeça aqui, entendeu? E isso é todo dia, toda hora, entendeu? A gente está mudando e foi o que o Lipe falou. Uh, se a gente tivesse aqui nos anos 90 e falar: Ah, a gente vai, vai, ter uma. A gente tretou ontem e tal. Aí, anos 90, fala, tretou? O que é tretou? Nos anos 90 a palavra tretou não fazia uhum. sentido. né? E a, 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 a gente está, linguisticamente falando, o Brasil é muito rico. E a gente está sempre evoluindo. O Brasil é uma fábrica de meme. De, de... É... Nossa, isso nossa, é, nossa, é verdade, isso é muito, de, rápido, de é muito expressões, rápido. De expressões que caem na boca do povo, é muito rápida é de uma semana para outra. E tem uns que vem, aí depois tem, né? É, vem, dura um tempo e morre depois né como lá o Pedro o, como é que é o Lua receba de, Lua de, Lua de Pedro, de Pedro né receba já caiu desuso, praticamente mas ela teve o auge depois caiu então assim é muito rápido então você tem que treinar a inteligência artificial ela tem que entender que aquilo ali cabe naquela frase tem a ver com o contexto colocar num filme de época Gladiador receba não morre ou então é é um cara lá que vai falar Today's Friday, I'm gonna have fun. Aí, hoje é sexta-feira, vou me divertir. Sextou, né? É, sextou? Sextou, sextou, ah. sextou. vou meter o pé na jaca. Aí você vai ter <laughs> que explicar que existe a jackfruit, né? A jaca é uma fruta. O brasileiro coloca o pé nessa fruta. mas isso quer dizer, É diversão. É. Mas eu e... fico com pena dos gringos, cara, que vem para cá, é, né? estuda português, bonitinho e chega aqui. Hum, Quanto quase... que vai ficar essa brincadeira aí? É... Corre devagar. E eu quero... É, é exatamente... tipo, Outro dia eu tava explicando para é, é, o amigo de um, de um conhecido que Uh, 0800 é de graça, né? Aí, aí eu falei, o que que aí eu falei, ah, tal coisa. qual expressão é essa aqui? Aí eu, o que, que quer dizer isso aqui? Eu falei, traveling in the mayonnaise, viajando na maionese. <laughs> aí eu, aí eu, mas, ele falou, mas, vocês viajam, mas o que é uma viagem? Você pega um <laughs> avião você viaja, você vai. Aí eu tive que explicar o contexto. Então, o Brasil é muito rico linguisticamente, da mesma forma que os coreanos, os americanos, os italianos, os espanhóis e assim por diante Tem a sua, a sua parte cultural. Nós temos a nossa, E a nossa é muito rica. Se você pegar e copiar do original para o português, vai ficar assim, é tá meio sem graça, tá falando junto com a boca lá, a boca tá certinha lá, a voz, mas a dublagem não é isso. Uhum, perfeitamente. E Lip, você que dublou aí, então Hogwarts Legacy? Isso. Eu estou, assim, eu fiz a mesma pergunta para Michelle, que ela fez a protagonista lá, né? Mas vocês não tiveram, assim, o jogo tem essa tecnologia de sincar com a sua voz ali tranquilo. Sim. Mas vocês não sabiam disso, né? Não, a gente gravou como grava qualquer game. E que game longo, como eu falei, cara. É no sentido de trabalho, eu ficava até feliz. Porque porque <laughs> por um lado é, é bom, né? não, porque quando a gente grava um jogo, a gente recebe diferente, né? Recebe um pouquinho mais, porque game é um negócio gigantesco, uma é. indústria eu acho que dá mais dinheiro que a indústria da música as últimas vezes é, que eu vi. Assim, é um bagulho passou. muito. Din dá muito dinheiro, né? Então a gente recebe um pouco mais assim, do que uma dublagem de outras coisas. E aí eu ficava feliz, cara, porque era um jogo gigantesco e todo mês, tipo, tinha umas duas, três correções. Mesmo depois que eu acabei a minha parte, Olipe, vem okay. cá que tem um novo feitiço para gravar. Uhum. O vem cá que o feitiço eles falaram que a pronúncia é essa. Ah, vem cá, que adicionaram uma fala, que sei lá o quê. Então, cara, todo meizinho eu batia a ponta <laughs> uma, duas vezes lá e ganhava esse, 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 essas horas aí. Então, isso era, isso era bem legal. E era um cara muito grande, cara. Quando eu falo assim, agora acabou. É junto. Aí vinha. Aí o meu personagem, que é o Sebastian, né? Que assim, eu não joguei o Hogwarts Legacy, só vi algumas gameplays. Não, ele é o personagem mais importante do que tem É da... mesmo? Sim. O que eu já ouvi. Ele é, é, melhor que... do é, dos, que ele é o melhor pra mim. É o que tem a história mais envolvida de todo mundo. É porque o que eu já ouvi é que, tipo assim, você como protagonista, as escolhas que você é, faz o jogo final ser diferente, o, o, a, a, os acontecimentos serem diferentes, é isso? É, não muito, nada. né? É que do Sebastian tem, tem uma escolha É, o Sebastian tem uma Sebastian escolha Sebastian no final para não dar spoiler sobre ele, Entendi. mas acho que do jogo geral é, ele, eu não tô ele eu Ah é, mas me time. falaram que tinha uma parte que o protagonista chega e ele tem que escolher entre ser amiguinho do Sebastian, isso. e aí o Sebastian leva pro mau caminho, né? Artes das Trevas ou você vai pro amiguinho bonzinho que é não vai te ensinar antes das trevas. Tem isso, não tem, tem? Tem. E aí isso diferencia o caminho da é, história, né? Eu não né? tenho certeza se diferencia, porque todo mundo segue o caminho das artes das trevas. Ah, mais <laughs> é legal! Aprendeu a fazer é, que Eu não sei se dá. Eu não cheguei até estudar pra ver se, se ele faz um. Às vezes dá uma volta e você vai pro mesmo caminho, entendeu? Eu não sei. Eu queria muito. Eu não fiz esse jogo, mas assim, eu imagino que só com as correções ele comprou. Já comprou Solene Rover? Falou por tá ligado? Tô brincando, tô brincando. Mas é. Cara, é um jogo muito grande, tanto que nas primeiras gravações que eu fui fazer, ô você tem meio horinha? Olipe, você tem uma horinha? Olipe, você tem 15 minutos? Falei, bom, personagem aqui que deve ser um NPC, né? Que aparece várias vezes, mas não deve ser tão grande. Aí, mano, depois que eu já tinha gravado esse cada mês, 15 minutinhos, 30 minutinhos, já tinha passado, lembro, uns 7 meses, começou. Olipe, você tem três horas pra um game? <laughs> aí ela, três horas, eu... Nossa, aquele personagem é grande? Aí, Olipe, você tem mais duas horinhas para fazer o game? Pera aí, o personagem é grande assim? Aí, quando lançou, eu falei... Me falaram isso, falaram, mano, seu personagem é um dos melhores do jogo, é, ele é muito sim. importante, ele é super amigo do protagonista. Eu falei, oi? Que eu não fazia é, a mínima ideia, mais. mano. Assim, eu, eu sou da Soncerina, né? Então, eu encontrava... <laughs> a risadinha ah, igual, ali, ele, show, ele, show. ele entregou, ele entregou, ele entregou, ele entregou. Então, eu convivia bastante com o personagem que você fez. Você, você, ficou, você jogou de quem? Lufa-Lufa? foi Corvinal. Corvinal? Você, mas você não é lufa -luf? Mas eu, ficava, eu gostava... Eu... Ou você é Corvinal? Oi? Você é Corvinal? Corvinal. Corvinal? O jurava que você era Lufa-Lufa? -luf. Não por minha esposa. Ah, okay. Não, isso o teste vocês já fizeram o um teste oficial? Já, tem um já. site que eu um o fiz o meu, tinha feito o teste oficial muito corvinal, que Era num site é, que tá. eu fiz muitos anos atrás, aí eu falei, pô, vou fazer de novo. Só que deu corvinal de novo. Eu juro que eu não fiquei 20 vezes tentando, eu, eu juro. Não, eu juro, não teve. teve o o de meu primeiro você falha. O meu caiu, isso, caiu corvinal também. É um site, mano, é muito louco, você já sabia disso, é um site oficial mesmo, É, Umas perguntinhas. já que vocês têm todos esses feitiços aí, se eu pegar ali a minha fatura de cartão de crédito, você faz Ah, sim, pra para pagar. Esse feitiço é muito bacana. Esse feitiço <laughs> é. é legal. Pô, mas mas, mas é, você que não foi da São teve bastante ainda do. Tive, do é Sebastião, porque né? você pode escolher com quem você quer fazer também, independente da sua casa. E o do Sebastião era um das mais interessantes, justamente porque você aprendeu os feitiços da, da Arte das Trevas. É. Aí, pô, todo mundo queria fazer as coisas dele. Mas, jogo, cara, é assim mesmo, Porque se você for ver, pô, filme um, duas, três horas jogo que você vai ver compilado das cutscenes do jogo. Pô, é 7, 8 horas é, a do jogo. Então é, isso é mesmo. muito gigante, cara. Tanto que um jogo que eu não gostei muito, cara, Tenho que admitir, e por isso não estou empolgado para o segundo, que era para mim era um simulador de correio. Death Stranding. Death não gostei. Só ah, que. Eu não gosto, cara. Fiz isso. <laughs> Fui lá ver que geralmente isso está no YouTube como. Death Stranding filme. Filme completo. Filme é. completo. Death Stranding cinema. Que aí já fica conhecido como só as cutscenes. Aí a história é muito boa. É. Aí eu vi as cutscenes, mas assim, gameplay, não consegui chegar até o final, não, mano. É um gameplay que você tem que estar tá na vibe. Você tem que estar tá na paz do senhor, jogando na calma <laughs> ali. Porque se não fosse. E não que dá a pra a jogar ação... duas vezes também, não. É, não, é um eu jogo que você uma não vez só e nunca mais. Novo, não. Mas saiu dois agora, Pô, você não pode deixar assim o botão a, ali apertado assim, aí você vai fazendo as coisas, você tem que fazer enquanto ele está andando assim por três horas, quatro horas. Tem, quatro, tem você... jogo que tem, né? Um mediterraneo um <coughs> mais... mas o Death Strange não. Não, tem jogo porque ele tem muito relevo, ele tem a e Tem jogo cara. que a galera baixa isso, né? Meu primo jogava Tibia, jogava World of Warcraft. No, oh, era bot, só os bots bot para pegar os loot, noite inteira. na hora que ele acordava, tava ele joga, lá. Eu jogava Mu. Ragnar, no, não, tinha não. Muito Nossa, Moon Online tinha muito isso. Mua, mas, mas, geralmente, Eu deixava alguma coisa em cima do, do mouse mesmo, assim. Da, é, eu, eu deixava uma borrachinha passa... no mouse. Você é. joga, joga Warzone? Hum, já joguei, ah, mas Hoje eu, em dia. É, hoje em dia eu não jogo mais nada. Ah, eu, eu, assim, eu, eu tenho um personagem, né? O um Mace. Né, muitas vozes de fundo, né? Foi atingido! Me dê cobertura! E assim por diante, né? É um dos que tem ali. Ah cara aconteceu um negócio é, engraçado. Né, eu, eu, eu conheci. Uh, um cara, não, isso não tem a ver com dublagem, tá? Uh, eu conheci um cara chamado Cid, o Cid é taxista no Rio de Janeiro, e por acaso o Cid é primo do jogador Bruno Guimarães, ah. né? E aí aconteceu, já deu cair numa partida é, com o Bruno Guimarães, né? O Paquetá também. Caraca! E, e a gente, Caraca! e a gente jogou, eu tenho até um corte disso no meu Instagram. A, a dancinha gente... do Paquetá, se <laughs> Paquetá. E a gente chegou a jogar. E aí o, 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 o Cid, salve Cid, aí não sei se você está assistindo. O Cid, uh, ele falou: porra, vamos, vamos jogar, vamos jogar, vamos jogar. Ele quer agora, eu esqueci o nome, agora não é mais FIFA, né? Outro nome agora. é, é, e é futebol E-Futebol, né? Exatamente. E aí ele. ele <coughs> só que assim, eu sou, mui, eu sou muito ruim. Eu sou, eu sou muito ruim de FIFA. Eu sou ruim de futebol. Na vida real e no videogame. Não, é FC, perdão. É FC, é, futebol, o é futebol é da Konami, né? da Konami. É FC É isso. É, é, é isso esse aí. E aí, ele tá me chamando agora para jogar, né? Só que ali, quem tá jogando lá? Vini. Vini Júnior? Vini, <laughs> Vini. Vini, Paquetá, Bruno, Cid. né? E outros amigos dele ali também, né? Uh, o nosso. Quem é, tem algum palmeirense aqui? Não. Acho que não. Não tem, enfim, o, o novo ídolo do Palmeiras. Que tá, o tá jogando, também joga, né? Peraí, é. então você tá falando pra gente que em breve você irá jogar com todos não, os jogadores é. da é. seleção brasileira, não, é isso? Não, assim, assim, eu sou muito ruim. E eles jogam muito. Peraí, você com... já jogou com eles ou você vai jogar? Não, eu, joguei, eu joguei com o Bruno e com o Paquetá. Só é, o jogo de tiro. O, é, o só so Warzone. Warzone, so Warzone. Agora sim, estamos eles, eles chamando... Que eu, eu queria chamar vocês pra uma partida, mas só a gente aqui, humildemente, porque eles jogam muito. Sim. É, então, eu, eu também só jogava... Ah, é bom então, porque eu não jogo É nada. bem tranquilamente, a zona tá é só de vez em quando jogar. O jogado. Vini Júnior fala em entrevista quando, mano, toda vez que pergunta da rotina dele, ele fala: "Vou treino, papapá e à noite é meu videogame". Ele, é. por isso que ele ah, joga é. bem, mano, ele falou: a noite é meu videogame". Ficou jogando. videogame. ele, ele, joga ele jogando joga essa videogame. Videogame. jogou as zonas de prazer, Sim, Eu não, eu tipo, não sou um tipo, jogo de tiro, não. O Ronaldo Fenômeno joga pra cacete. Ah, o Neymar é, jogava CS, fazia, né? Ele joga com a mizinha Ele é dono de um Ele jogou com a mizinha. O Ronaldo O Ronaldo não é dono de um time de esportes? Eu acho que ele é, cara. Do Cruzeiro? Não era o time de esportes do Cruzeiro? O Cruzeiro tem um time de Pode tenho certeza. Eu mas Alguém o Ronaldo já. Ele faz live, eu acho. Uhum. Ele faz, faz, live, faz o que nem Neymar, joga CS. É verdade. Olha, Olha mas... aí, mas é legal. Já, se, se, eu já, já joguei com o nosso, eu lembrei aqui, o dublador do Thor. Já ah, Gabriel Noia Gabriel Noia já, eu lembrei aqui, já, já, a gente já jogou os dois juntos, né? Kratos e Thor. <laughs> é, é... E aí, vocês ficam <laughs> controlando a galera com a voz? E a gente fica brincando. <laughs> a, gente, você me dá uma <laughs> a gente entra na sala <laughs> e dá é... uma alp. É, jo jo joga jogando Warzone, né? E a gente já jogou. Eu, eu acho que o Gabriel ainda faz live, não tenho certeza. Uh, mas assim, uh, é legal você entrar na sala e jogar. Uh, aconteceu. No dia que eu joguei que, que, eu, que eu joguei com o Paquetá, né? Isso oh, esse, esse aqui é o Cid, né? Oh, Bruno, esse aqui é o Juarez, aí o, aí o Bruno, ah, tá, já sabia quem eu era. Tá, aí entrou, pum, online, lá, Paquetá. Aí o. Oi, boa noite, que? que Pô, que voz é essa? <laughs> que que é isso? Aí fala, ah, sou fulano, tal. Tá, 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 tá. Mas aí depois a gente esquece, né? Aí você se apresenta ali, na, tá na, no lobby, ali na sala, e pum. Vai fala jogar. assim, ó, Paquetá, se você fizer. Não, que ele fez o gol agora, né? Que empatou com a Espanha. Paquetá, próximo jogo, se você fizer o gol, comemora gritando: Esparta! <risos> <risos> okay. Mas eles, eles jogam e eles levam a sério mesmo. Eles não, quando eles vão jogar, eles ficam ali, sabe? É, parece ah. que a coisa é. é enfim, é um Sim. videogame, mas eles. Não, é coisa pô. da idade também. O Hendrick, por exemplo, tem 17 anos. Nossa, quando Sim. eu tava com 17 anos, cara jogava LOL. Seu lixo, que sei lá o quê, vamos jogar <laughs> direito. Me estressava naquele negócio. negócio. Para de jogar. Você é... tá... Eu tô me divertindo. É... Eu tô me divertindo. <laughs> isso é diversão. Ah. Aí você fala assim: é tipo, já é meia-noite. Eu só vou sair do PC quando eu ganhar a minha ranqueada. <laughs> Aí ah, 4 é? da manhã eu que você ganha. Eu o chefe de jogo. Meus eu, minha, já minha, abriu já. Só, só pra concluir 4 isso 4 aqui: a minha última experiência jogando. Ainda era FIFA. né Eu tava jogando um time de segunda divisão. Só alguém te pegou os malucos, só que jogavam demais. Aí eu falei, vou ficar de cabeça de área? Qualquer coisa, né? Eu sou expulso, e tudo bem e tal. O cara me deu um drible que até hoje eu tô procurando a bola. Né? E você sabe quando o cachorro tá, é, é, vai, é, vai, vai, vai fazer cocô e vai arrastando a bunda no chão? Fui eu. Né? Eu levei um drible, aí eu. Time todo lá na frente, eu volta! <laughs> pra, pra mim foi em câmera lenta, mas foi muito rápido. A gente perdeu de 11 a 1. Caralho. Nossa senhora! <laughs> então assim, foi, eu fiquei traumatizado. Então Cid, todo o pessoal, aí a gente pode jogar Warzone, mas FIFA eu sou muito ruim. <laughs> Pô, gente, agora que eu nunca tinha falado isso com você, Ricardo. É. O que, que vocês acham que vai acontecer no próximo jogo do God of War, mano? Eu espero que vocês digam Cara, que, acho que o Atreus ter... vai estar do mesmo jeito. Tá estou isso aqui, só que querendo eu... saber de vocês também. É verdade. <laughs> Ó, eu, eu achava que a DLC do, do Ragnarok não ia ser com Kratos. Eu estava achando que ia ser do Atreus. Atrás dos gigantes. Né? Exatamente. Aí quando eu não foi. Vai ser o próximo. Foi justamente o contrário, eu fiquei assim. Ué, mas você acha, mano? Aliás, vocês acham que o Atreus consegue carregar um jogo do God of War sozinho é sem o Kratos? Outro. Ainda não. Pois é, uh, é, que ele é muito forte, né? Forte no sentido de. A imagem dele é muito forte. Uh, mas assim. Isso, o Kratos. É, o, o Kratos, Kratos. É, então assim, mas assim, o, o que eu. Quando eu comecei. Vamos lá. Quando eu comecei a fazer o, o DLC, na minha mente, em algum momento, depois que eu cheguei lá, eu descobri que ele não ia participar, né? É, e ele trocando ideia na época com ele. Tá sabendo de alguma coisa, Cardeu? Não, <laughs> não, não sei de nada. Então assim, eu queria muito que tivesse em algum momento do DLC que o Kratos estivesse ali quase morrendo e ele chegasse para salvar. É meio clichê, tá? Tudo bem. É meio clichê isso aí, né? Mas eu queria muito que, ele que o personagem dele tivesse aparecido. Agora, o que vem por aí, a gente não sabe. Quando, quando a gente fez em 2018, né? Não sabia o que, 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 que ia acontecer agora. Quando terminou o Ragnarok, ninguém falava em DLC, ninguém comentava então... Eles, com A própria empresa né, comentou, não vão ter DLC, é, não. Lembra disso? É, fazer. Exatamente. Então, assim, eu queria muito que isso. Tem várias teorias, eu queria muito que expandisse, né? Aí eu falo brincando, obviamente, né? Eu queria ver um combate entre Saci Pererê, <laughs> Mula Sem Cabeça, Sim. Curupira... Ia né? dar umas boss fights diferenciadas. Ia, Pô, ia. Imagina, imagina Mas, ia ser um é, boss. Eu acho que ele ainda não carrega um jogo sozinho, porque ele precisa ter umas lutas significativas ainda. Ele não venceu nenhum... Sim, ele tá lá com o Kratos, né? Tem uma parte do jogo que você joga só com o Atreus. Mas que eu lembro aqui da minha cabeça, ele não venceu nenhum adversário significativo, ele mesmo. Que nem um Thor da vida. É, é, é também acho que né, ele Um ele Baldur tem um da vida, assim. é, uma coisa desse tipo. E até às vezes que ele ficava sozinho também, ele ficava lá com a Angry Boda também, né? Então ele não ficava 100% do tempo sozinho. Eu Sim. acho que o próximo jogo ele vai, a gente vai jogar mais com ele. Mas a gente vai jogar bastante com o Kratos. Talvez, eu até imagino assim, a gente começou a jogar com a Atreus e em, um, em um momento específico apareceu o Kratos. Assim, uma cena épica. Eu imagino é. Muito isso. Essa é a minha opinião. Eu, eu, Mitologia eu... É egípcia. Eu Anubis eu... é o grande boss. Eu <laughs> acho que eles vão abordar a Celta <laughs> é. primeiro. Ah, é? Eu acho. Qual que é o. Seria o grande vilão da Celta, vai. Boa pergunta. Não Porque o egípcio eu é o que é, é Anúbis, né? Isso. É o Anubis. É. é. E aí, mano. Mais... o oh, ra. ra? Não, Ra é. Sei, pode ser também, que menos os, os deuses sempre são filha da mãe, <laughs> que tendem a ser bons, né? Tão... Começa o <laughs> próximo jogo, minha opinião. Mitologia egípcia, primeiro take. Já temos as pirâmides grandonas. Eu acho grandonas, que talvez seja porque eles iriam inicialmente fazendo egípcia, não ia? E depois. Tem uma HQ que ele passa, porque o Kratos ah, passa é... Ah, é, da das, é das lâminas lá, não é que ele vai atrás das lâminas lá, um negócio assim? Eu acho no que egípcia. é, que passa, passa um, um, ah, um breve no, no Egito. É, é, Mas ah. aí, eu já, já tô visualizando aqui, ó. Daqui uns quatro anos a gente. Volta Bate aqui. volta aqui e fala. É. Aí vem por cima, assim, ó, a câmera. Aí tá a Atreus e, tipo, sei lá, a Angriboda, ou o próprio. Não, o Mimirda vai estar tá sozinho é. com algum amigo que a gente não conhece não. ainda. E ele tá aqui, ó. Cansado. Aí ele fala o nome do amigo, vou inventar. Vai, Roberto, vem logo, tá demorando muito. A gente descobre que o Roberto é um grande amigo dele, e aí eu também acho que no meio da história o Kratos aparece. E eu acho que ele já está, nesse momento, ele já estará mais bombadinho. Se Deus quiser, não tão bombado, porque aí eu consigo dublar ele, ainda, mas um pouco mais bombadinho. Mas é isso. Não, ainda no assunto God of War, é, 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 eu lembrei de uma coisa aqui que a gente uh, já falou até em outro podcast, mas assim, é, é, é bom trazer de volta uh, esse tópico aqui. A adaptação de texto, né? Uh, tem um momento que o meme do Faustão, tá pegando fogo bicho. Tá pegando, pois. Muito <laughs> pois é. Em inglês, eu não sei o que ele fala, mas eu imagino que deve ser tipo, dude, he's on fire. Eu acho que é isso aí. Né? Achei assim. aí, aí, aí. Aí seria, seria, uh, cara, ele está em chamas, ou, então, tá pegando fogo bicho, pra gente, faz toda a diferença Todo sentido. ainda mais vindo do Mimi sim eu acho então, ficou perfeito sim, com certeza Não, e umas coisas mais 18 também que aí eu rachei o bico que tem uma hora que o Mimi tá falando sobre uma das Valquírias e ele fala assim ela era muito habilidosa com a espada né? eu rachei o bico <risos> velho também <laughs> cara contamos, contamos a, a, a história do dia que o que Mimi que o Mimi que, o Mimir, que o Milton... ah essa história é legal pode contar, tá, pode contar então a gente grava separado a gente grava separado né Uh, e o Milton o cara ele, ele ele fisicamente ele lembra um pouco o Mimi ele, é, é, é. tipo, ele é meio calvo igual o Mil, Milton <laughs> assim. mas assim o rosto o Milton já <laughs> pegou lá o negócio do Burger King e então aproveitou opa <laughs> você... ah é verdade e aí assim uh, a gente grava separado aí num dia uma gravação uh, ele tava saindo e o Milton quase que eu falo Mimi Milton quase a mesma coisa o Mil, o Milton <laughs> Mimi -Milton, Mim Milton tava tava chegando né aí ó oh, vocês não se conheciam esse aqui é o Lip esse aqui é o Milton. Ele, ah, legal, pá, prazer, garoto. Aí ele. não fazia ideia é de quem é, que era o, aí, rip, né? o O Uber dele chegou, ele, aí ele foi. Aí ele. Quem é esse rapaz? É. Aí, aí ele. Ué, ele dubla o Atreus. Ele, Atreus? A gente tá falando de 2022, tá? É, eu eu já... falou, quem é Atreus? Atreus? Do jogo! Ah, esse. Jo... Ah, o jogo, sim, ok, tá. Ah, ele faz um personagem do jogo. Sim, você fala! Mano, que foi Caraca, muito engraçado é que, tipo assim. Para mim foi muito legal conhecer ele, que eu não tinha conhecido no 2018. Uhum. Então eu cheguei e meu, meu, Milton, uma honra te conhecer, cara. Muito legal o seu trabalho no Mimir e tal. Assim. E ele é um senhor, <laughs> e ele é um senhor que ele é todo bem arrumado, ele é todo na estica. Uhum. Então ele tava, tipo, parece que ele, que ele tava indo para uma festa social esporte fino. Ele com o blazerzinho, <laughs> assim, todo arrumado tal, barba por fazer, assim. Aí eu falei, uma honra tal. E ele, todo cordial. O prazer é meu, garoto. Muito obrigado. Ai, mano, na hora que eu saí, eu fico imaginando ele. esse menino aqui que... que... <laughs> é engraçado que, para gente, parece que todo mundo ele se reúne mesmo, se conhece, você é não conhecia é antigamente isso. era assim. Era, era. Né? era. Você pegou é. essa época? Que esse negócio meio firma cheguei, assim que eu, eu cheguei Eu cheguei na extinta Herbert Richards, né? Então, o cara que fazia o papel principal, ele, ó, oh, você não tá nessa cena aí, pode descansar. Aí o cara saía, às vezes não tinha lugar para sentar, a pessoa podia ficar ah. ou sentada no chão ou deitada. Podia -se, se deitar ali no, no chão, no carpetinho ali. E aí, todo mundo, o cara que fazia uma pontinha, o cara que fazia um personagem menor. Aí, ok, você está na cena aí, você está nesse loop aí, nesse anel, enfim, uh, gravando, ó, você tá. Aí na hora de gravar, era todo mundo junto. Às vezes você tinha 15, 18 pessoas no estúdio. Hoje grava um de cada vez. Só ah. que a grande mágica, até também, não apenas do ah. diretor, que é o grande maestro dessa orquestra. É fazer que todo mundo tem que trabalhar ali, né, em conjunto, na cabeça dele, e a gente tem que gravar como nós quatro aqui, como a gente está conversando aqui um frente a frente com o outro. Então, quem vai jogar tem que ter a mesma experiência. O cuidado com áudio é muito grande uhum. também, né? Quando a gente ia gravar, a gente usava. Uh, tinha um microfone de lapela aqui, né? Ah, é? Isso aí eu não sabia. Você não usou? Me ah também. não, isso não gosta fora, taxa Que estava falando de quando gravava todo mundo não, junto, não, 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 no God não of fora. A gente não, usa a lapela. lapela. É, é, a gente usa lapela e tal e fica bem justinho, tanto que você tira fica até, fica Caraca, até uma, uma marquinha aqui, depois some, né? Mas fica aqui uma marquinha e tal e é, é bem, bem é, é aqui em cima e tal. E quando eu vi, eu falei o que, que é isso? É, é, parece um é um fio, é um fio parece um espaguete, literalmente parece um espaguete. Eu falei isso é um microfone? E o cara falou é o um microfone. Aí eu um dia eu gravei, aí saí, eu falei nossa, a minha voz saiu da, da daquela falei: É então, a captação é muito usada musical, né? Aquele, aquele microfone aqui de cima, que fica aqui em cima preso. Então, vamos lá. Uh, a gente grava separado hoje em dia, mas houve a época que era gravado todo mundo junto. E, e todo o processo é importante, desde a captação da voz, né? Uh, uh, efeitos que são. Mano, era aqui, ó. Olha, eu, mexi... eu vou, vou simular eu mexendo nesse microfone na hora de tirar da testa. Porque eu fui perguntar, né? Um microfonezinho pequeno nem tamanho aqui, uns 20 mil reais. É, nossa, Então, sim, né, cara. era só aqui, ó. Posso é. posso, posso celular, tirar? Mãe tá posso na colocar, na colocar aqui? Posso esse, deixar aqui? Esse microfone que eu falei, que, que eu me referi como o espaguete, custa 20 mil reais. Caraca. Entendeu? Caraca. Então a captação dele é absurda. É absurda. Acho que é até mais de 20. A gente fala pra, pra é, ser um é, valor sim, tipo é, grande, é, mas, é, mano. É, verdade, nossa! Sim, é caro. Não é, porque. É, é muito aqui, caro. Esse microfone aqui é considerado um dos melhores, é né, O Shuri, né? é. lendário e tal. E ele já é meio carinho, ele custa tipo 3 mil e pouco. 2, 3 esse assim, um microfone de 20 é... mil. É, é assim, tem. Né? Eu, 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 eu também não sei, eu não sei se é isso, mas assim, é caro. É caro. É caro, é caro. Mas aí esses paguetes. Uma assim, pessoa ó, normal montando seu <laughs> estúdio não teria é. condições de comprar. A não ser que grave o, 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 vários retakes, várias coisas de magia lá. Então, ah. Ah, pô, podia ser o Kratos com fome, não. <laughs> então o áudio tem que estar tá limpinho. Tem uh -huh. que estar tá limpinho. Então, tudo é muito e, e ritmo industrial. A gente não tem uh, uh, tempo. É, você trabalha com arte e com o fator tempo. No finalzinho do God of War, acho que também você não sabia disso. O finalzinho do God of War do, do Ragnarok, é, faltando, era a última etapa, faltava dois dias de gravação. Na época eu peguei Covid. Né? Ah, Nossa, você não sabia mesmo? E aí foi adiada, e os caras lá, né? Cara, quando é que Bora. ele volta? Quando ele, porque já tava na data limite para fazer. E aí quando eu voltei, eu tava assim, 70%, mais, dava para gravar. Né? E eu, água, e nebulização e mais água e tal, e foi, foi. Né? Lembrando que quando eu falo etapa final, não quer dizer que é o final do jogo, a gente grava fora da uhum. ordem cronológica. Aí ele agora... tava com Covid e falava: então a gente vai chamar agora o dublador do Homer É, é pra. <laughs> Avidando <laughs> é, mas, mas, mas é. Isso <laughs> que ele falou do, do, de todo mundo gravar junto antigamente, cara, eu fiquei imaginando pro novato. Chega um cara com 25 anos de dublagem, Nossa. faz um bifão com maestria certa, mano, o cara ralando. Aí o novato geralmente começa fazendo papéis pequenos. É um garçom que fala: Senhor, que água? Aí ele, o cara vem no bife. Aí o, o, cara, o garçom, o um novato: Senhor, quer. Be Ih, errei. Vai é. de <laughs> Hoje em dia a tecnologia tá tão avançada nessa parte de edição de áudio. Se eu falar, por exemplo, as pessoas, sem falar o S, né? se eu fizer só. S", alguém do áudio pega lá esse. S", aí coloca as pessoas. Entendeu? Então se assim, tá, isso já há alguns anos, já isso já é feito então assim dá para você gravar separado porque fica muito melhor na hora de equalizar é no caso é sempre melhor se tiver pessoa para pessoa gravar falando pessoas mas vamos dizer ele tá viajando e tem uma outra palavra que ele falou casas aí pega o s do final desse caso e põe no sim pessoas lá sim o Pro que a maioria das empresas usa esse sistema de gravação mas assim hoje em dia grava eu acho que grava separado para parte de equalização essa aí já é a parte técnica eu já não posso, né? É, tem mais que hoje tem Surround, pontos não sei quanto. Ah, que aí, aí você coisa. joga a voz de um, de um cara num canto, a voz do outro. Então tem que estar é, tá separadinho. Essa parte técnica eu já não me arrisco muito a, a <laughs> falar. É, é, eu imagino que, tipo assim, pra ter uma voz separada, ele consegue ter um, mais um alcance, sabe? De, de jogar a voz em cada lado diferente. Sim, sim. Lê o Superchat? Como é que tá aí, o Tutuba? Boa. Boa. Antes, é, a gente pode falar do jogo. É o ah, português. enquanto tu, tu pega isso, não sei, não sei. Sim. Não, não tô certo que não. Achei que era Ah, essa identidade, não acho que era. Ah, vai trazer aqui. Então, eu tô participando de um jogo BR Caraca, chamado que da hora. Chamado Overcoming Fear. Ah, é. Você já olhou? Deixa eu pode, ver. Pode, pode. Tá. Ah, os gráficos são belíssimos, né? ela tá com com a Usando. Uh, Unreal. Unreal, né? Unreal? PS4, PS5, PC? Então, esses detalhes ainda não sei, mas assim, o meu personagem é o Josué, né? Uh, e esse jogo, é, é, ele, é, esse projeto, ele depende da doação das pessoas. Então, ele vai acontecer, tomara, para todos nós, né? Uh, de acordo com as doações que forem acontecendo. É, se vocês quiserem mais informações depois dá uma chegada eu posso deixar aqui talvez né o é, se você colocar overcoming fear você vai ou, ou então você consegue Charles botar o Instagram deles tá ou, e, e é da Cera Cera Games é, é como se fosse Cera só que é Cera Cera Games uhum. né? é, s E R A né Cera Games então lá você vai conseguir a, a saber como você pode contribuir às vezes você contribui só compartilhando é, nas redes sociais e esse projeto é um projeto é, BR que. É o primeiro projeto, o primeiro game BR que eu participo. Ah, tem um outro projeto, esse eu não posso falar ainda. Também de game BR, tá? De, vo de voz original. Porque é sempre o contrário, né? A gente escuta, recebe o inglês, entendeu? E pra gente é maravilhoso isso. Você trabalhar num projeto de voz original é maravilhoso. Sim, eu falo você... que meu sonho é o Brasil chegar no nível um dia que a gente vai lá fazer a motion capture, né? Captura de movimento. Motion. Então, esse daqui, tá? é, é Um vídeo né? que eles colocaram lá. Uh, tem, uh, tem eu, não, não houve o Motion Capture, mas assim você vê ali que tem a a, minha, a, a ideia, eu acho que quando o projeto realmente for acontecer, né, a gente conseguindo chegar ao valor, que eu não faço ideia de quanto é, é que eles capturem a minha, a minha expressão facial. Pro jogo Vai ficar do caramba Entendeu? Porque já pega uma, uma atuação a mais Nossa, isso cliente. aí vai ser assim, revolucionário é Acho é que nenhum game brasileiro fez isso Sim então, Que eu lembre, pelo então, menos Pelo então, é, menos é, é. É, no Num é, estilo, estilo muito realista, assim, eu acho Não consigo é, lembrar Os gráficos estão muito, um. muito bonitos Estão assim, muito bonitos Aí quem quiser mas pra frente Pode até chamar os devs aqui Pra gente bater um papo também Já fez o convite Quando você fala, sim O convite já tá dado Isso é muito interessante, velho Caraca Eu tô todo pra chamar dev aqui Pra gente conversar de jogo E aí tem esse E tem o outro O outro eu não posso falar ainda, então Mas enfim A mesma pegada Uh, jogo BR, entendeu? Imagina, cara, o jogo BR. e Os gráficos estão. Eu já vi umas coisas aí que eles me mostraram que, não, que o público não viu ainda. que Tá muito legal. Você assim. olha e você fala assim: Ah, é jogo gringo? Não, não é. Não é, não é, não é. Entendeu? <laughs> Adoro gritar os golpes. É, não sei falar, deve ser ah, bem de mais aproveitar. cansativo, né? Deve ser bem mais cansativo do Black É, Black. é. Assim, o pessoal sempre pergunta: Lipe, você não fica sem voz de fazer <laughs> os gritos, que no caso, por exemplo, do Blumidori lá do na uh -huh. Academia. Mas todo anime Shonen de luta tem esgritos. É. é cara, até nossa. quando não é Shonen, né? Os caras gritam mesmo. É. O Black é Clover já é dublado, já não sei. Mas é, Quem faz é, o ar, tá coitado. O Atheus <laughs> <tua experiência risos> que faz o protagonista, é, então. Nossa, é. O Black Clover eu sou narrador. Ah, é? E aí, mano, é. E o pessoal pergunta, ah, não, dói, os gritos, não, não, não machuca, porque eu fiz aula de canto dois anos na minha vida, queria estar fazendo até hoje. Eu parei porque veio a pandemia. E a minha professora, tipo, infelizmente, nessa questão da pandemia, ela... Foi uma das que foi muito pega mentalmente. Então, ela tipo se afastou de tudo para recuperar a saúde mental e tal. E ela é uma ótima profissional. Então, quando ela voltou da pandemia e voltaram os espetáculos de teatro musical, ela é do teatro musical. Ela saiu fazendo um espetáculo atrás do outro. Não parou de, parou de dar aula, porque ela é uma profissional incrível. Então, ela passava em tudo quanto era teste. E, mano, acabei parando de fazer. Só que os exercícios de respiração que você aprende, eles são simples, uhum. né? E aí é como respirar, isso fica na sua herança. Então eu não machuco minha voz gritando, porque eu uso técnica de respiração. É claro que certos gritos, cara, que tem uma certa rasgada na voz, eu é... não tenho a técnica do drive. Então eu vou lá, admito, dou uma rasgadinha e tipo assim, mas é uma rasgadinha numa, duas, <laughs> não faço toda vez, porque senão eu vou ficar sem voz. Porque eu não tenho a técnica de fazer isso de maneira 100% saudável. Uhum. Mas é o que eu mais gosto de dublar. Porque aí eu sei a técnica pra não me machucar. E eu amo gritar os gritos dos animes, velho. <laughs> ah, da moral. Eu imagino que deve ser divertidíssimo. É dublar, muito, né? mano. Você <laughs> grita um Detroit Smash! <laughs> é muito louco. É, eu comecei a fazer. É, vocês lembram de 2016? Quando teve a, a primeira imagem do Kratos de Barba? né? Foi na E3, no teatro. Né, e o público, ah, que isso, Kratos de barba, o que, que tá acontecendo e tal. Essa cena, inclusive, ela nem foi pro jogo. Aí o Atreus tá do lado de fora, é verdade. Quando... Essa cena não foi pro jogo, né? Naquele momento eu já tinha gravado uh, o All Stars, uh, Kratos All Star uh, ele apareceu no All Stars de luta, né? E no Ascension também. Naquele momento eu tinha gravado esses, esses dois jogos sendo Kratos, mas ele jovem, tá? Uh, e aí foi anunciado em 2016, né? Aí eu falei, caramba, mas tá diferente. Eu comecei a pesquisar, aí saiu em algum lugar, aí, ah, mudou o dublador. Eu falei, não, mas a voz tá, tá diferente, não é aquele Kratos. A, era a primeira vez que o mundo estava conhecendo aquele Kratos de barba. Aí eu comecei a fazer uma preparação, por conta própria, ninguém falou comigo. Você vai fazer o Kratos é, mais velho, é uma outra pegada, é um tom. A, a voz mais envelhecida, pá, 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 pá. foi Fui fazer, procurei uma fono chamada Luísa Catoira e eu falei: Olha, eu preciso chegar aqui, nessa voz. Mais envelhecida, mais. Aí ele falou: Vamos trabalhar um ano só de exercício para é, drive, vocal fry, que são técnicas que a gente faz, né? Então, hoje em dia eu faço. Basicamente, é, você vê muito narrador de. de jogo jogo né de uhum. futebol fazendo isso tem até um vídeo acho do Galvão Bueno é basicamente um tubo um, uma, você tem um, um copo assim né e você pega um tubo e você fica ali brrr, assoprando uma série de exercícios que são para trabalhar exatamente isso drive que ele falou aqui vocal fry agora isso tem que ser é, feito com muito cuidado ah como é que você faz para deixar a voz mais grave e tal tem um exercício eu não aconselho ninguém a fazer sem a ajuda de uma fono. É um exercício muito simples, é conhecido como espaguete. Por quê? Quando você, vai, quando você vai comer espaguete, você faz o quê? Como se você estivesse engolindo o espaguete, né? Então, aquilo ali naturalmente, naturalmente faz com que a sua laringe desça e a sua voz faz, fique mais grave. Opa! Tá? Então, é, é de é. é. então, é uma maneira saudável. Uma, <laughs> então, procure, um, procure né, um profissional, uma profissional, no meu caso é a Luísa Catueira, uh, Para ter esse acompanhamento, porque senão você pode se machucar. Hum. Né? Eu lembro que eu acho que eu vi o Percy falando em algum podcast de que ele, a voz, ele não tinha aquele vozeirão Jura? dele. É, pelo que, pelo que ele me falou, pelo que eu vi ele falando no podcast, ele não tinha aquele vozeirão, mas ele foi com tratamento em. Caramba, em Vocal Coach mesmo, assim, né? Porque é. ele foi conseguindo. Nossa, a voz dele é muito que braba, foi, Acho mano. que ele falou que tinha língua travada, ou alguma coisa. Ele teve alguma assim. coisa assim de, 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 da, de dicção, né? É. Então, assim, é, é treino, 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 disciplina. E eu fiz um ano. Um ano, aí depois de um ano, chegou. Aí o estúdio me ligou, Ricardo, olha só, chegou aqui o jogo. Você pode vir a São Paulo para fazer? Eu falei, posso. Ah, você nem fez teste, foi direto. Foi direto, foi direto, foi direto. Né? Para manter, né? É, sim. Mas aí ele falou, olha, tá diferente e tudo mais. Eu acho, que, olhando agora o 2018 e o Ragnarok, que eu, eu, cheguei, eu cheguei mais próximo de onde eu queria chegar no Ragnarok. Você uhum. fez mais treinos depois disso? Porque, sim. cara, uma coisa que eu percebi do primeiro pro segundo jogo, os seus gritos melhoraram. Tipo, nossa, no primeiro já era muito bom. Uhum. E no segundo, tem aquela cena que ele bem no começo que ele grita, Tora, Atreus, um negócio assim. Uhum. O grito está muito <coughs> monstro. Então, eu, eu treinei... Porque eu imagino que seja muito difícil gritar mantendo o gravo. E é, o seu bem... grito está muito monstro eu, no Ragnarok. Eu, eu, eu treinei mais e eu fiquei mais velho. Ah, o fato de eu ter, ter envelhecido, a voz ficou mais pesada. né é, E não só a voz, o meu peso também, a balança reclama o tempo todo. <laughs> Tenho, ah, eu... e é uma coisa que, para quem trabalha com voz, é complicado. Sim, também. sim. Então, tem doutores e dubladores que fumam. Cada um sabe da sua vida, né? Eu. A água, a água, a água o tempo todo, né? Então, sabe, eu não. sabe, eu, não, eu sou muito cuidadoso. E eu faço esse treino, esse exercício. Então, quando eu, quando eu acordo é, pela manhã, antes de dar um bom dia, eu não falo com ninguém. Eu tenho que tomar um golinho d'água. Então, isso aqui é fácil, ó. Golinho d'água, eu faço. É, o meu aquecimento de manhã a primeira coisa que eu faço ó, são três pontos ó hum, hum. Hum, hum, hum. eu sei que parece bobo, mas funciona. Funciona. Ué, tá? quanto tempo é, não, mas é verdade, eu já ouvi falar isso: que quando você acorda é bom você não falar. Quanto tempo recomendo eu ficar não, sem eu, falar? Eu só, eu só eu tomo o tempo de eu tomar um gole d'água e fazer esse aquecimento que eu acabei de fazer aqui. Às vezes eu estou tomando banho e estou fazendo. Entendeu? Não é assim, horas sem falar. É, é, entendeu? Então, assim, a, num dia que eu tiver mais desgastado, que eu gritar, que eu tiver um, uma, uma sessão de gravação mais intensa, naquele dia eu evito. Ao da, máximo. Dá aquela economizada. É, né? então, quando eu, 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 eu evito falar, eu falo só por texto, às vezes a pessoa está do meu lado, aí eu falo, não posso falar porque eu sei que no dia seguinte eu vou precisar gravar uma outra coisa e tal. Agora, cada um sabe como lidar com a sua carreira. Eu é. sou muito chato com isso. Eu sou muito chato com isso. Eu fico realmente. E às vezes eu estou sentindo alguma coisinha na garganta, vou na fono. Eu vou, pô, eu pago plano de saúde para isso, né? É. <laughs> então, eu vou lá porque é o meu ganho-pão. Agora, tem gente que. Ah, che entra no, já no, no, pra ser atendido. Eu tô completamente rouco, me ajuda. <laughs> aí já não dá. É, entendeu? não, tem que ser uma manutenção, cara. Eu sempre é. falo que, por exemplo, eu vou no Otorrino uma vez por ano, e aí eu não vou no do convênio. Tipo, não, eu vou no. É, pago caro no. Porque é um instrumento de trabalho, né, mano? É. Isso aí é um que eu olho e falo assim. Não dói o coração de pagar caro. Eu vou não, num profissional não. que é particular, bem caro. Porque, mano, você se não for, aí fica sem voz é aquele barato que custa caro, né? Mostrar Aí, algum Hades, problema. Tem, tem, tem esperança pra você, cara. Vou engrossar <laughs> minha voz, vou engrossar. Cara, é. mas você tem que ver a, a voz da mãe do Hades, cara. Na hora que eu falei assim, é só a mãe que tá falando. É, Ela é, tem uma, um vozeirão, mano. É que Aí é nasceu o que... Hades, cara. <laughs> meu pai também. Meu pai não fala filho, meu pai não fala filho, não, acho. Acho que eu que sou a voz mais é, fina é da família. Olha só, olha é minha só. minha irmã pê, fala Presta mesmo. atenção. Ades... <laughs> oh, Treine a sua voz. <laughs> Para ficar igual a minha. Não, mas eu sempre brinco, que meu plano de carreira, o dia que eu começar, quiser começar a dublar personagens musculosos igual o Ricardo, um maço e meio por dia, constante ali, logo não após a academia. Isso, não, não faz isso, e depois não. de um aninho eu já vou estar tá conseguindo fazer aí o Atreus mais velho, por Olha exemplo. Aí. Não, tô brincando, né? Tem que ser de um, um jeito de. de macarrão também. Mas eu sempre, é. sempre faço essa zoeira, cara. Sempre faço o pessoal essa zoeira. Agora vai, vai, espaguete. Vai espaguete <laughs> <já> a voz. <laughs> entendeu? Mas só um... macarrão, só <laughs> lado, só todo <laughs> dia. <que> eu... <laughs> mas é, é, assim, os, os treinos, eles são muito. Uh, é, é fácil de fazer, mas novamente cada caso é um caso, então procure realmente um profissional alguém da área para não se machucar, né? Não é assim, e não é assim uma pessoa. Por exemplo, ele tem um o, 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 você tem o seu timbre, ele tem um timbre dele, o Lipe tem um timbre. Não é que fazendo esse exercício você vai chegar no meu grave. Ah, com certeza. É, Isso é, é, é de pessoa para pessoa. É particular de cada um, realmente. Exatamente. Você consegue um pouco mais. Você organiza a sua musculatura vocal e consegue e, e fora isso você tem que dosar. Né? Quando, eu vou gra Quando eu vou dar um grito, por exemplo, eu já, eu já preparo o diafragma, organizo a minha musculatura é, vocal e eu vou dosar para que eu consiga fazer aquele grito sem sobrecarregar as minhas cordas vocais. Então é como se você tivesse um balão, um balão de festa. Então meu pulmão está ali, eu tenho que dosar. Eu não posso usar toda a minha capacidade pulmonar e secar o pulmão 100% e continuar dando grito porque aí vai, vai direto, vai sobrecarregar as cordas vocais. E aí, e aqui danifica. Drive, né? Mano, meu, meu primo, cara, eu nunca vi ele. Mano, meu primo é uma pedra de emoção. Só que ele, mano, adorava Linkin Park, nos momentos difíceis da vida ele escutava. <laughs> Nossa, cara, ele ficou muito triste quando o Chester Bennington morreu, assim, muito triste mesmo. Não tem focalista igual ele, igual ele foi, mano. É bem único o estilo dele. E ele tava é. sorrindo, né, mano, 48 horas antes de foi, morrer, eu assim. Vi isso foi. aí. É. ele dando risada é e tal. Pagou é é demais. Tenso. Tu tá com Chats? Estou aqui, que já tinha chegado a alguns a mais também. Ah, peraí, deixa eu ver que mandaram um copiladinho aqui, é menorzinho a tela. O Robson Gutierrez mandou aqui. Ah, conversei com o Ricardo no Insta algumas vezes. Admiro o trabalho de vocês. Ricardo, o que você achou da evolução do Kratos? Salve, Robson. É, eu não vou dizer pra você que eu lembro, porque é muita gente. <laughs> eu ia estar mentindo se eu falasse isso. Uh, eu gostei muito da evolução dele. Foi a gente tinha conversado sobre isso, né? Uh, eu, ach, eu acho que todo personagem ele tem que caminhar, né? Como nós caminhamos também uh, na vida, uh, a gente está sempre mudando, sempre, sempre, sempre. E eu gostei muito. Eu não sei para onde vai essa, essa estrada, mas eu gostei muito do, do crescimento psicológico e emocional do, do Kratos. Curti. Sei que nem todo mundo gostou, mas eu gostei. É, eu acho que você fosse também continuar a mesma coisa também, né? Ia ficar a mesma, a mesma história dele indo, mitologia, é, eu e acho que gente. no fim todo mundo ia reclamar de alguma coisa. É. Ia né? falar, tá a mesma coisa, aí quando muda o pessoal reclama. Normal, isso aí vai ter como. Emerson K, fala Emerson. Emerson, que é conhecido meu também. Olá, lindos. Abração para o Ricardo e para o Lipe. Abraço. Valeu, Emerson. O Calil mandou oh, o aqui. o Calilzeira. O Calil tá, de, tá sempre aqui <laughs> com a gente, inclusive. Ah, o Calil. Hein? Tá sempre Calil, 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 Calil. Calil? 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 Oi, Calil. <laughs> acho que minha esposa tem mais fotos com o Ares do, do que comigo <laughs> em eventos. <risos> <risos> Amamos, Cratão. <laughs> Salve, Calil. Valeu, cara. Estive lá em Curitiba. A gente saiu lá. Olha. É. é acho que eu tinha visto ele postar umas fotos lá. Uhum. O Edgar mandou aqui um negócio. É, O Edgar já... tá sempre também com a gente. Em relação a polêmicas da IA aqui, ó. Uhum. Eu imagino, ele, ele imagina que produções pequenas, talvez documentários, comecem a ser usados mais IA, mas ele imagina que co, é, coisas como maiores, né, como Kratos, por exemplo, sendo dublado por mais humanos e que ele acha que pode acontecer no futuro e o que vocês acham também de, da dublagem acabar acontecendo ser é algo mais prêmio. Uhum. Ah, cara, eu acho que tipo, como a gente sempre tá falando assim e atrás da regulamentação porque não tem como saber assim no sentido de o que que... porque o documentário realmente ele é uma coisa mais informativa né uhum. a gente consegue assistir um documentário com uma interpretação um pouco menos linear. assim mais linear porque é uma informação que você tá pegando mas deve ter alguma coisa dentro do documentário alguma especificidade ali né que alguém eu não sou diretor de dublagem mas alguém que dirige na hora de mandar que talvez precise do mano entendeu ali para fazer a questão toda é a regulamentação por isso que a gente fica meio Falando que a gente não é contra, e aí que se você me perguntasse, tá, vocês não são contra, mas então para que, que vai usar o IA? Aí eu dei um exemplo, que é o da boca. Mas realmente não sei te responder mais, mais além disso, porque é uma tecnologia que ela avança tanto mais do que o nosso tempo humano, uhum. que tipo assim. Difícil prever. Né? Ninguém. A gente não parou ainda para ver isso. Ah, não, não Sabe? O bagulho tá avançando as possibilidades. Por isso que a gente fala que precisa da regulamentação, porque é o seguinte. Diferente de outras coisas, né, outras tecnologias, a IA em um ano ela tem um avanço tecnológico de 15 anos, de 20 anos, é exponencial. Então, por isso que a gente fala da regulamentação, porque tem que parar para ver, OK? Isso aqui realmente vai dar para fazer com IA sem que prejudique, sem que vai ajudar o trabalho humano, na verdade, e isso aqui não. Mas assim, falando no sentido tipo de a mais capitalista do negócio de quem sabe que é to, sempre o dinheiro que morre, é. né os caras querem economizar e quanto <laughs> menos e a galera aceitar os documentários são os que, um dos que mais correm perigo na minha opinião é não é né porque a, a, o público tá mais suscetível a aceitar uma interpretação mais linear e reclamar menos, porque tá ali no, no, pegando é, informação. Muito, muito documentário também fica sempre naquele voice over. Isso, né? exatamente. Agora, tu vai ouvir um Kratos com aquela é, coisa linear, é você fala. Meu Deus do céu, não, eu já vi, para teve, a imersão. Teve alguém que fez, acho que foi do Zelda, do Breath of the Wild, que jogaram uma inteligência ah, artificial. Ah, eu vi. Pô, não ficou legal. Não, não, não tem umas coisas meio duras lá. Gente, é. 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 Não, tipo, tem um o timbre de voz. Eu vi isso aí, tem o um timbre de voz e tal, mas, cara, pra você pegar profissionais bons. Que seriam profissionais no nível do jogo, que é muito né, famoso, e eles iam fazer um trabalho bem melhor. É. Só que aí o que a gente falou, precisa da regulamentação, né? Porque a IA, há um tempo atrás, também era bem pior e tal. A questão toda é regulamentação. Mas a minha resposta para ele seria que um tipo de produto que corre mais perigo nesse sentido de ter uma substituição primeiro, e que por isso a gente precisa ir atrás uhum. da regulamentação para isso não acontecer, seriam documentários, porque exige uma interpretação mais linear. Assim. Uhum. É, tem três pontos aqui. Primeiro, essa regulamentação ela não é só no Brasil é, é em vários esse e, o dublagem viva ele está ligado com vários outros países tá? a gente não está sozinho é, nessa regulamentação tá primeiro ponto segundo ponto tá a gente é, chegou a falar que por alto sobre a melodia cada idioma tem uma forma de, tem uma melodia então se você pegar eu vou falar de uma forma exagerada aqui. O americano fala, What is it? Aí a maquininha, O quê? que é isso? Eu fiz de uma forma bem exagerada. Uhum, tá claro que não é bem assim. Mas o cantado, a forma de falar, o jeito de falar, o gingado, é como se você conhecesse um gringo que mora no Brasil há muitos anos, fala muito bem o português, mas você fala assim. Você fala bem português, mas você não é brasileiro, né? Você tem a sua raiz, o seu DNA, é lá do seu país. A, a, o, então, a base, o original, de onde a IA vai pegar, é do, do idioma original. Inglês, uh, italiano, japonês, coreano. Então, vai pegar de lá, entendeu? T Toda a parte cultural e a, a, a parte da melodia das palavras, as frases, o jeito, o cantado de falar. Imagina, e se pegar o italiano, todo mundo vai ter o italiano. Porque eles cantam... <laughs> Verdade e se você pegar vamos falar aqui em termos de Brasil tá dentro do nosso do nosso país se você pegar um gaúcho e você pegar um nordestino e colocar os dois juntos você vai ver que as diferenças são enormes a gente está falando de português do nosso sim, idioma sim. imagine para um outro idioma né e, e não apenas isso eu falei de gaúcho aqui é eu lembrei eu tenho grandes amigos gaúchos que uma gíria deles o capaz né a palavra capaz né tem Inúmero significado. Vai chover até hoje? hoje eu não entendo. Até é. até hoje não vou é é. um é. é. na é. Então, vai chover hoje, capaz, né? E eu acho que está sem gasolina. Capaz, né? Então, então, é, é, o cap... então, quer dizer, uma palavra só, entendeu? Então, Sim. Né? Então, assim, a, a... eram um, era um três pontos. A parte da. que isso vai. vai a... essa regulamentação ela é mundial. A questão da melodia e também a questão que isso vai atingir. Muita gente está falando, ah, dublagem, dublagem, dublagem. A inteligência artificial vai atingir várias profissões. É, é porque várias. a gente fala... Lá, Já está fazendo é... com artista mesmo, Sim. né, Didi? Não, não, fora da fora da. Não, é, eu até brinco, eu até brinco, assim, conversando com os colegas, que nós fomos os azarados da vez. Porque, assim, você dá daqui uns dois, três aninhos, por exemplo, por isso que você vê, sei lá, a União Europeia, inclusive, esses Já dias tão... é, autorizou uma, regu uma regulamentação, uma vai espécie a... de regulamentação. Porque, cara... Eu sempre brinco que nós somos os azarados né, da história. Porque a nossa profissão é uma das que está sendo, tipo, visada a utilização da IA de um jeito desenfreado, de um jeito não legal, assim como artistas de desenho, ilustração, primeiro. Mas dá uns dois, três aninhos. Imagina que a Uber começa com uma frota só de carros é, autônomos. Caminhoneiros perdem o emprego porque agora todos os caminhões, ou pelo menos 90% dos caminhões, vão ser autônomos. Isso. Gente, o tanto de desemprego, o tanto de coisa que se vai gerar, o mundo vai entrar é, em colapso. A aí... questão toda é Entendeu? que, infelizmente, cara, e aí é ruim que a gente está sendo atingido Entendi. primeiro. E aí não, para juntar as pessoas e mostrar importância, como ele é falou, ó, não é só a nossa profissão, é todo mundo. É. A gente tem que é, apoiar isso, porque aí tendo uma regulamentação, por exemplo, para essas primeiras profissões visadas, fica mais fácil de outras. Mas você imagina? Se vira para os caminhoneiros e fala, ó, 90% de vocês não vai mais para tra trabalho. Não precisa mais, mano. Brasil vira de ponta cabeça. É, é, não, não precisa mais. A pessoa, a máquina não vai dormir, vai ter a máquina lá dirigindo lá. Verdade. Então mas eu tô não falando para de, pra comer, não para de, pra de, nada, de, de outras coisas também. É, arquiteto, engenheiro, uh, cursos de, de idioma, né, é, é, professores, psicólogos, uh, e por aí vai. Né? então assim são muita não é só a parte artística né muitas profissões é que a parte artística tá primeiro né é, quando a inteligência é. artificial chegou todo mundo pensava que tipo ia começar a surgir primeiro o quê? talvez substituir parte do trabalho dos matemáticos contábil, né? coisas mais é, de número mesmo coisas mais como é que é, é, de, é, com, é humanas e quando você fala? Exatas. exatas exatas só que cara de maneiras muito surpreendente começou a surgir primeiro é, e se esse... É, disseminou, né? Que se fala sobre isso muito na questão artística. Todo mundo jurava que ia ser na é exatas, mas em algum momento vai chegar de maneira mais forte nas exatas. Com certeza. E, mano, precisa, por isso que já, hoje em dia a gente já vê os governos um pouco mais preocupados com isso, porque senão, cara, vai virar um colapso. Se as pessoas não ganharem dinheiro, como é que elas vão comprar? É. Beleza, vai ter uma IA que. É, eu vi esses dias o dono da Nvidia lá, né? Ele falando que, na opinião dele, é o CEO da Nvidia vai ter. É, várias IAs que vão descrever o software, né? Programar, e vai ter uma IA mais é, chefe mestra que vai supervisionar, vai fazer o trabalho de gerente dessas outras IAs. Caraca, tem aí, é, de IA ainda. aí eu vi alguém comentar Até assim. IA tem cargo. É, aí eu vi alguém comentar assim, tá. Mas se não vai ter gente trabalhando pra programar, quem que vai comprar o software se ninguém vai estar tá ganhando dinheiro, tá ligado? Tipo, Sabe. eu não sei. Cara, o futuro é muito incerto é nesse muito sentido, bom. não dá pra saber é a cara é a pergunta de trilhões de reais trilhões de dólares como é que vai ser o futuro porque, é, porque não tem falou, como imaginar o que vai ser muito rápido eu tava vendo que tipo a IA de gerar texto para vídeo que tinha alguns nem sei se faz alguns anos eu acho que faz pouco tempo que tinha uma geraram uma, um vídeo do Will Smith comendo espaguete e ah, era, um... Ah, eu vi, era um negócio como imundo. tava antes e hoje é. e tipo assim pouquíssimo tempo ele já tá gerando vídeos Artisticamente lindo, com jogo de luzes, não sei o que é lá e tudo gerado por IA. É, você viu a inteligência artificial da OpenAI lá, o Sora, vi, que é texto para vídeo? Eles nem liberaram isso ainda. É, é. Eles não liberaram isso ainda pro e público. Um porque é da. uma, né? é... Não, botou um elefante de, feito de, de, de folha de folha de árvore, mano a sombra tá ótima o negócio você não percebe é, é, algum erro ou outro se olhar é... com atenção ele é, eles colocaram uma vez um velho um senhor comendo um hambúrguer e, tipo o cara tinha seis dedos você percebe algumas é, coisas que disse, muito que não pode falar velho é velho velho pode falar velho vai voltar a correção mas é então e eles ainda bem que tiveram consciência não liberaram para o público ainda porque cara para estudar uma merda é muito fácil a gente tá falando de uma um tsunami que vai atingir Vai, porque ele já tem regras lá que impedem que a IA pegue o emprego dos roteiristas é, mesmo. Não. Pode, pode se dizer que é uma regulamentação? Eu acho que Porque é de um sindicato, não é tipo do governo, não, é uma, não seria uma PL, né? É um é. sindicato ali. É, teria que estudar fundo para saber. É. porque a live é um pouco diferente também, é, Mas né? Mas já, já ajuda a resolver grande parte do problema, né? Sim. Ah, pior que nesse negócio de IA tem. Assim, as pessoas mais idosas. As velhas, ela já. Muita gente já acredita, porque recentemente no, no meu face aparece muito, muita página que gerado por IA de crianças, <laughs> criando, tipo, a criança fez um elefante de pneu. Só que é tudo IA. E você só veio idoso. Ai, que lindo! Não sei <laughs> eu. Seu eu talento. Já tá. É, cara. Já pegou, já pegou dependendo da, da pessoa. O netinho, tá ligado? Ai, a vovó tá muito orgulhosa. <laughs> Manda aí pra nós. O Joe Bits. Uh, Perguntou para vocês dois quais personagens de games vocês já tiveram ou tem ou, ou tem vontade de dublar um dia? Hum, que tem vontade de dublar? É. Cara, eu nunca fiz nada do Hogwarts. Quem sabe aí, né? O meu é um campeão de lol. Adoraria ah, Adoraria gravar é um campeão. Você de joga jogo. lol? Jogo. Quer dizer, faz um tempinho, eu vejo mais o campeonato, CB lol e tal, mas eu Cheguei a ter uma oportunidade de fazer um teste para um personagem, mas infelizmente não rolou. Ah. Tão perto assim, aí não pegou. <laughs> legal. Sim, cara, mas é... Eu, e aí foi um dos casos onde eu perguntei quem tinha feito o teste, né? É, e aí, quando falaram o nome de uma das pessoas, eu falei, ah, já era para mim. Hum. que eu conheci o trabalho da pessoa e ela era muito boa para fazer o tipo de personagem Enfim, que precisava né? ser feito. Só que? Enfim, aí eu falei... Talvez eu tinha me diminuído demais, mas aí eu falei, <laughs> ah, não vai dar. <laughs> Enfim Então Hogwarts e, e, e LOLzinho. o LOLzinho Campeão de LOL, é Pô Legal Quem sabe É, acho que dá pra fazer Hogwarts vai ter o Hogwarts Legacy 2 Quem sabe E LOL tá sempre botando campeão novo. Vai ter o Hogwarts Legacy 2? Vai Pô, se o Sebastian vai, tiver vai, lá, vai, tamo junto Vai ter o jogo. Um jogo de quadribol também, né? Vai ter o um jogo de quadribol é, Mas é, aí mas, é, não, é, não é do Hogwarts Legacy, né? É do é, Harry Potter É do Harry Potter É a mesma É da Warner também pô, não, é, Como é. eu não vi o final Vocês acham que o Sebastian Tá nesse segundo aí? De, é, depende da sua escolha. Ou tem, será que vai ser uma história tem, tem totalmente uma diferente? Até os protagonistas vão ser diferentes. Assim, como ele é do quinto ano, né? O nosso personagem. É, dá pra, dá pra da, ser. Dá pra, dá pra ser o mesmo personagem continuando ali. Eu Agora, pergunta importante, que minha namorada também é muito fã, ela falou que é pública. Hogwarts é, é uma escola pública ou privada? Não, ela falou que era privada, que os pais da Harry deixaram dinheiro. Hogwarts é uma escola pública ou privada? Cara, é complicado, porque é um negócio do Reino Unido, né? Eu, algum, eu sei que nos Estados Unidos, escola pública, <laughs> é, faculdade pública, pelo menos, você paga ainda. Cara, eu acho que é que aqui o público você compra os materiais, lá eles compram o material, mas eu acho que a Hogwarts por si eu acho que é público. É público? Eu acho Mas que é que eu tô tentando é. lembrar, cara. Eu, eu li os livros e vi os filmes faz tanto tempo, eu tô tentando lembrar se assim, em algum momento é citado, tipo. Eu não sei, tem que chamar o Caco eu, Não, não é os, claro, pais do Harry, os pais do Harry realmente <laughs> deixam dinheiro pra ele. Ele tem é. uma grana violenta. Só que eu não lembro de citado, tipo, ah. Ele lembra que eles compram os materiais. Compra os materiais. Né? Aí ele precisa do dinheiro, é. isso é verdade. Eu acho que deve ser público, porque o Ron eu acho que ele não ia. É. Tem, é. A família dele <laughs> a família passa. Toda dele. A família dele passa dificuldade, não é? Com grana, passa, um negócio passa. assim. E ele tem sete irmãos lá, velho. Então. Aí, ó, quebrou seu argumento, tá vendo? Tá vendo? O Policarpo mandou aqui, acho que ficou meio vago, mas acho que eu entendi, ó. Como é feita a chamada dos dubladores para dublar? Eu acho que é como eles entram Isso em contato é um com é. você. É. Cara, você recebe o contato do estúdio, um WhatsApp ah, geralmente. Exatamente, <laughs> o WhatsApp. Aí, você, você tá ali, depende, é, tem dois momentos aí. Tem um momentos que você pode ser chamado para um teste, tá? Que aí você vai concorrer para o papel. Uh, e tem momentos que você já é aquele personagem que você faz. Uh, e você só é chamado para marcar o dia da gravação. Ó, oh, aquele personagem que você faz aqui e tal. Voltou o personagem e tal. Chegou uma nova temporada. Sim. E às vezes rola teste sem a gente saber. Isso é. Acho que é na grande maioria das vezes, inclusive, é. quando é um personagem maior, o próprio estúdio já conhece o seu trabalho e de outras pessoas que encaixam para aquele personagem. Manda algumas opções de vozes pro cliente e aí o cliente escolhe, eu quero esse. Aí eles te marcam. Rolou um teste, mas você nem sabe. No Fortnite, comigo foi assim. Né? O visitante, o cientista, né? Sou eu que faço. E... <coughs> e aí, olha, você foi escolhido. Como assim foi escolhido? Mas eu não fiz teste. Falei, não, mas a gente tem aqui um sample, um arquivo é. da sua voz Caraca. aqui. Uh, a gente mostrou para o cliente, o cliente escolheu a sua voz. Eu falei, tá bom, beleza, Faz um currículo eu de voz, assim. Vamos trabalhar. <laughs> é, o famoso voice sample. Só dá um salve para Policarpo aí, que é brother meu. Opa. Aí, que salve. É, o Joe Beats, ele mandou aqui uma, uma pergunta legal. É, vocês sentem medo e responsabilidade ao pegar um grande personagem que possui uma legião de fãs qual e qual personagem mais difícil que cada um já dublou cara é, sim quando eu peguei é, eu já posso responder que foi o Kratos pelo fato de eu jogo desde criança tá então eu já conhecia a história já conhecia o personagem então quando eu soube que eu passei no teste foi um teste bem difícil uh, foi muito exigido uh, quando eu soube que eu passei no teste eu fiquei assim caramba você é a primeira voz do Kratos no Brasil esse personagem icônico né, até hoje, é, a gente está falando lá atrás. Né, do... Você dublou o 3 e o Ascension? Ou... O 3, não, eu, eu, do Ascension pra cá. Tá. Um, 2 cá. e 3 nunca foi dublado? Infelizmente não. É que que o remake. Mas né? é, é, né? é, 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 quando e, tiver e, o remake, e, existe, Já está sendo trabalhado. Né? Existe, <laughs> existe a versão em português que virou em português de Portugal, que virou. Solta é, a rapariga, Zeus! <risos> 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 é, que, que virou meme, que é E é, é, uma curiosidade, uma curiosidade. Eu estava dublando uh, um seriado que agora é. Do streaming, eu acho que é do Netflix, que é. Enfim, de espionagem. O nome tá me fugindo aqui agora. Mas eu, já lançou, pode falar o nome. Não, já, já, já tá. lançou, já lançou. E aí eu comecei a dublar um cara lá. Comecei a dublar um cara lá, enfim, era um cara meio latino e tal, assim, meio hum. europeu, latino, enfim. Comecei a dublar o cara, pá, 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 pá. Aí, beleza, dublei o cara e fui pesquisar. Eu pesquisei. Ah, o nome dele é Ricardo também. Aí, e. Ele, eu achava que era espanhol. Aí fui pesquisar. Não, ele é, por, ele é, ele é, ele é português. Aí eu não acredito. O dublador do Kratos. Caraca. Eu fiz o cara num seriado, que agora tá me fugindo o nome aqui. Não, agora. é possível. Que coincidência, é, cara. E foi assim. Eu fui escalar, fui escolher assim. Ah, a voz vai ficar bom. Era, um, era tipo um vilão ali da, da série, né? Uma série de espionagem. É, não sei se é Amazon Prime. Eu acho que é Amazon Prime. Ah, que tem um cara que é. Eu acho que até o Tom Cruise já fez. Era, era um filme virou seriado. É... Não é... Rachel... 007. Não, mentira. Isso é na pegada do Richard. É na, é na, na pegada do Richard. Uh, enfim. Uh, era essa coincidência, né? Do cara que eu dublei no seriado, aí eu fui pesquisar, aí eu descobri que o cara é o dublador do Kratos. Isso e já também isso... chamava Ricardo. Também, é, exatamente. Isso cara. já aconteceu comigo, não desse jeito, mas, ah. tipo, uma vez, tinha dublado o Atreus em 2018. Aí o estúdio me chamou para fazer um filme Aí falou assim, ah, é porque é um menino que você já faz, você já fez a voz, aí eu entrei no estúdio. Aí, tipo, mano, veio a cara do moleque, e, tipo, apesar de dele ter a mesma cara, né, que usaram a cara dele para fazer o Atreus. Ah, o cabelinho, né, da é, diferença. É, mano, não. eu demorei pra reconhecer, e, cara, a gente acaba falando assim, ah, ok, porque a gente dubla tanta coisa que quando Sim. alguém fala assim, ah, é um que você já fez. Você não lembra, mas, pô, se tava numa lista, alguma coisa assim, beleza, só que você não lembra porque é muita coisa. E aí eu fiz o filme e tal, e aí, cara, depois que eu fui descobrir que era o menininho que ele fez o Atreus, ele fez um filme quando ele era menor ainda, que foi Midnight's, ela é da Amazon. Que o, o ator do Atreus, né, ele anda de skate muito bem. Sim. E era um filme sobre skate. Você anda de skate? Não, eu não. Era um filme sobre skate. Eu dublei dois filmes que hum. o ator do Atreus fazia. Por Nada. causa dele, dele fazendo, não lembro o outro agora. Mas um deles era esse Midnight's que ele provavelmente foi escolhido porque ele andava, mano, ele andava muito de skate. Você entra no Instagram dele, que é Sunny Sudik. Mano, se o moleque sair da carreira de ator, eu acho que ele pode participar de campeonato de skate, porque ele é muito bom mesmo. Legal. Dá uma pontinha no Tony Hawk. É. <laughs> é motion capture no né? Tony Hawk, cara. É isso, superchat já. Foi? Foi. Maravilha. Então eu tenho uma dúvida antes da gente acabar. Fale pra mim. Que é sobre o, o, o Kratos, né? No final, uhum. eu lembro que eu tinha visto uma entrevista do, do ator mesmo lá, lá fora, que não quis fazer a voz do Kratos jovem, uhum. porque era outra pessoa que fazia, ele quis não. É, respeitar, né, o cara Sim. que fez a voz antiga. Uh -huh. Mas se fosse você uh -huh. que, que, que tivesse realmente a voz ali dos dois, uh -huh. e se você tivesse que fazer, como é que você faria? Kratos jovem e Kratos o Ragnarok? Ah, você quer uma palinha? Sim. Ah. <laughs> uh... Cara, é, é mais. O áudio vai estourar um pouquinho aí. Acho. <laughs> o áudio vai estourar. Ele já um vai ajustar. <laughs> é... Então, na, na verdade, eu não, sei, eu não sei se você viu, mas eu, eu fiz essa. Eu peguei e, e me gravei em casa. É, você chegou a ver isso aí? Cheguei, é uma... sim, eu vi é, você viu lá você mandou. Então, uh, o que eu fiz ali, na verdade, foi é, assim: olha, eu tenho muita vontade de que um dia uh, os jogos antigos uh, sejam redublados ou tenham um remake, e tal, mas é, é só a vontade mesmo. Uh -huh. né, porque a, a pegada é totalmente... É o desejo de fã, né? Desejo de fã, desejo de fã. A pegada é outra, né? É... Você tem alguma fala específica que você quer que eu, que eu faça? Então, se o Kratos estivesse falando com ele mesmo, mais jovem, sabe? Ah. Uh, ah, tá. Não, peraí. O meu conversando com ele. Exato. Ah, então são dois tons aqui. Exatamente. Então. <laughs> ah, ah... Você precisa se arrepender de tudo que você fez no passado. Você era muito jovem. Não sabia o que fazia. Pode? Eu sempre soube o que fazia! Você Pode. é um fraco! Caraca, é nossa! Não, eu, mal, eu, eu, lembro, assim, eu lembro que você comentou disso, cara, que nos, ou nos jogos é, do Ascension e tal, ele. Mais, mais jovem tal, ele gritava muito mais, é, né? Que ele começou a falar mais baixo no, no Ragnarok, Sim. enfim, no outro, Sim. que foi o 4. Aí assim, é, é claro que o desgaste é maior, mas ele fala bem menos do que ele, do que ele fala no. Né? Sim. No, no... Agora, cara, é um sonho, é um sonho. Porque quando o Uncharted foi dublado, né? Quando eles pegaram e dublaram os Uncharted, os primeiros, eu falei porra, vamos torcer agora para que venha também, né? Mas essas decisões são todas lá fora, então é. a gente, né? Eu fico só na torcida, eu fico na eu, Talvez se eles fizessem uma coletânea, né? Às vezes, né? É, eu queria Trazeria que, que fosse algo assim. Eu, que, se fosse, eu gostaria de fosse um remake, mas que, se, que fosse mantendo o estilo do, dos jogos antigos mesmo, né? É, Sim. O Reggae Reggae que Ia ficar legal. Mas poderia quando ser tipo Crash, talvez. Um é, a um. Quando eu fiz, sobre o DLC, quando eu fiz aquela cena, eu acho que essa altura não é, não é nem mais né, um spoiler, que uh -huh. já saiu, né? Uh, eu acho que todo mundo na vida, acho que todo mundo uh -huh. já se questionou como seria uh, você com, a sua, com tudo que você aprendeu hoje. Ah, com tudo que você já sofreu, com tudo que você já passou, você conversando com o seu eu de 30 anos ah, atrás. Com certeza. Né? É. Os conselhos que você ia dar. Eu nem cor... tenho 30 anos, mas já pensei na. <laughs> Os conselhos que você ia dar, as coisas que você falaria para o seu eu mais jovem de 30 anos atrás. Aquela, o texto é muito bem escrito, o texto é. É, aquele, aquele a, no final é nossa é maravilhoso e quando eu gravei aquilo ali a gente grava sem imagem Sim. Né? A gente grava sem imagem então é, é, o que estava escrito ali o que tinha né, do Ragnarok tinha as informações está acontecendo isso está acontecendo isso está acontecendo isso então o então, um momento do abraço né é, que ele fala é, o é que é o Loki se vai Ué, vou, vou, vou repetir aqui vou repetir aqui o Loki se vai o Atreus fica né era isso né? Então, eu tinha uma descrição da cena, é, Kratos com os olhos marejados, uma, uma música, uma orquestra é, é, bem emotiva, sobe, eles se abraçam e tudo mais e tal. Então, ah, naquele momento ali, eu tinha na minha cabeça uma ideia do que estava acontecendo, mas não tinha imagem. Então, o, o monólogo final do DLC, eu também não tinha imagem. Eu sabia que o que estava dizendo para a gente é, ele vai falar com uma imagem dele jovem, eu falei, a gente ficou... Será que eu estou dublando ele jovem? Não, não. Aí é, vamos ouvir o áudio. Deixa eu ouvir o áudio. Passa de novo o áudio. Deixa eu ouvir o inglês. Não parece ser ele jovem, parece ser ele. Ah, né? Barbudo, velho, como ele fez agora de 2018 para cá. Ah, e eu fiquei assim, fiquei na dúvida. Até o jogo sair, eu fiquei assim: será que eu fiz ele jovem? fiquei meio que na dúvida. Uhum. Né? Mas é ah, emocionante, é maravilhoso. Mas você fez assim com a pegada dele velho mesmo, né? Não, fiz ele, é, a pegada dele velho. Mas assim, eu sabia que ia ter, na minha mente, novamente, a gente não tem imagem, ia ter, tipo, ele ia estar numa caverna, algum lugar assim, ia ter uma. uma, uma parede onde já tá a imagem do Kratos pintada. Uhum. Eu não sabia que ele ia se encontrar ali como foi o final do DLC, uhum. entendeu? Pra mim também foi uma surpresa. Então tem muita coisa que quando a gente grava, né, a gente não sabe a imagem o que que é. Aí quando sai, ah, era isso. Aí você vê a cena toda completa e tal. Mano, a cena do God of War Ragnarok que me quebrou, que tem o Sindri e tem o irmão dele que, como é, que é o Brock. O Brock. Ou oh, a cena do enterro do Brock. Hum, nossa, nossa essa, me quebra essa é muito, bem muito, bem, muito bem, mano. Bem, e ainda mais que tipo assim, que aí é um sinal, graças a Deus, que vai ter outro jogo. Não vai acabar com o Kratos mal resolvido com o Sindri, tá ligado? Ah, é, é, é. Esse ponto também. Nossa, nossa ficou putaço, é, é muito verdade. putaço e é muito foda o a cena. Porque, não sei se vocês lembram, em dado momento do jogo, o Mimir, ele faz uma. É o Mimir, né? Que faz uma charada, ele fala assim, ah. É, o que que você pode colocar? Eu não vou lembrar a charada agora, mano. Você pode jogar eu tanta sei qual coisa tá falando, é. Mas eu tô lembrando é, você também. pode jogar tanta coisa pá, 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 pá. Aí na hora que o Cinder vai embora puto, fala um buraco. Aí Kratos, o quê? Aí ele resolve a charada naquele ah, é, momento. é verdade. Nossa, cara, pode, mas assim, é Só que, cara, o que eu tenho a dizer, o que me fez assim, é, é claro que é a junção de tudo. Mas eu para chorar vendo anime, chorar vendo filme, chorar vendo vendo videogame é difícil. Só que esse cara, uma coisa que me pega muito que nesse jogo, cara, eu chorei umas duas, três vezes por causa disso é que a trilha sonora é no ponto. É, velho, ela Mostra é construída para a pra cena. A ela trilha é cir... sonora é muito linda, ela é de jeito. Ela Nossa. É cirúrgica. Exato, cirúrgica. A trilha sonora dessa parte do, do enterro do, do Brook, né? Nossa, Broca, que... Do Do Brook. Faz tempo que eu, assim, eu lembro. <laughs> é. Do Brook. É, aí, é né? muito. É. <laughs> cara, é muito, é muito no ponto, cara. Nossa. Porque ele vem vindo assim, aí na hora que ele fala assim, eu te amo, aí a música sobe. Ai, dá um negócio só é de lembrar, velho. Não, é, aquilo ali é muito não. bem composto, cara. Eu acho que, que só na, na sexta certo. vez que eu vi, eu parei de chorar. Das <laughs> outras cinco, vinha lágrima. É, eu, eu, eu não consigo imaginar. As pessoas, é, ainda hoje, algumas pessoas ainda levam o videogame pra. Ah, isso é coisa de. Essa molecada. Mas é, não é mesmo. Entendeu? É, assim. é, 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 é claro que eu tô falando do jogo que a gente fez, então. Né? É difícil não elogiar, porque a gente está muito envolvido emocionalmente com o jogo também. É... Mas eu considero uma obra de arte, não só o God of War, Last of Us eu considero uma obra de arte, e tem vários outros jogos também que eu acho maravilhosos, envolventes, emocionantes, e é diferente de você sentar e, e não interagir. Se você simplesmente assistir, a... com todo o respeito, é claro, a cutscene, a... assistir a um, a um filme, a um seriado, você se envolve também. Mas no momento que você está jogando, você é o personagem. Você controla, é, Você está tem, tem, literalmente nas suas mãos. Então você vivencia aquilo de uma forma muito real. Né? E às vezes, como é caso do Last of Us, uh, não vou dar spoiler para quem ainda não jogou, eu imagino que as pessoas sabem que tô, do que eu estou falando, é, é muito chocante às vezes. Você jogou Last of Us, né? Sim, um e o dois. Tá. Uh, então você sabe o que acontece né, no ali. final do dois ou do um é, do dois, do dois. Então, não no começo muita, muitas né? coisas muitas coisas que acontecem ali que eu não, quem ainda não assistiu mas enfim difícil né Quem ainda não jogou aliás uh, então assim é, não tem como você tá com controle na mão é. né? e eu lembro assim que eu jogando é, a minha mão começa a suar eu, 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 inclusive, só de falar que minha mão tá aqui <laughs> agora, porque eu tô lembrando de, de Last of Us, tô lembrando. Aí eu podia puxar a sardinha só pro meu lado. Puxar só. Não, é, God of War, não, mas tem vários jogos. Não, eu, Us... eu, a, eu acho que o The Last of Us, principalmente o 2, ele brinca muito com isso. Porque você joga a parte da L é. primeiro, e você tá com sangue nos olhos e é ela. É maravilhoso. Tem aquela, aquela parte que fica tudo vermelho, eu tava com um sorriso ah, no rosto. Ah, <laughs> eu tava lá, pá, lá batendo Isso, mata não sei que lá. Aí você vai jogar a outra parte e fala: caralho. Tem um é, outro lado. É, você se sente meio, tipo, ruim ali também. Eu lembro quando eu terminei de jogar lá o The Last of Us 12, eu fui ver a reação dos streamers zerando, cara. E a reação para mim mais significativa, que vários tiveram essa, mas é do Alan Zoka, mano. Que ele termina, ah. ele começa a chorar e ele fala: Nunca mais que eu vou jogar essa merda desse jogo na minha vida, porque, mano, eu não quero me sentir desse jeito de novo na minha vida, esse desconforto que o jogo me causou na vida. Que. É, é, a, a é a intenção, é a arte, né? A arte é provocar alguma coisa. E, mano, mesmo que seja um desconforto. Cara, nossa, ele chorando, ele nunca mais, galera. Se vocês me pedirem pra rejogar, jogar de novo, não vai rolar. É <laughs> isso mas, aí. Mas, mas é, é isso, nosso envolvimento, ele é, teve vários momentos também do jogo. O próprio o abraço, né? Do uh, Loki se vai, o Tross fica. É, ali também, quando, quando eu gravei, a gente às vezes não grava no primeiro take. Vai de novo, falhou, vai de novo, tal. Aquele ali, o, o foi take único. Eu gravei só aquela vez, né, que quando eu li, quando eu entendi o contexto da cena, tá? Ah, olha, vai ter uma orquestra, o creator está com os olhos marejados e pá, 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 pá. Tudo aquilo ali. e ah, eu li a frase, eu já deu uma, sabe, eu já balancei ali e tal. É, não se engane, eu tenho essa voz grave mas o coração é mole <laughs> então então uh, já dei uma balançada ali eu gravei uh, tanto que o, o, o Arthur né que foi o grande maestro é, que dirigiu a gente né no Ragnarok uh, e no Dlc também ele falou ele percebeu ele falou você quer dar uma pausa você quer tomar uma água você aqui eu falei, não, não, não vai agora, vai, agora, vai, agora que eu estava ali segurando. Eu gravei chorei, né? e chorei. Ele foi na hora, porque eu estava muito é, envolvido ali na. Né? A gente se envolve, não tem como. Não você, tem como. Mas você está interpretando o personagem ali, de é está dentro na, dele. Na sua frente só tem um texto com palavras. Você tem que fazer que aquelas palavras sejam reais. O ator procura a verdade. Então não é uma leitura é, fria, é emoção, né? Com certeza e deve ser difícil também fazer emoção com aquela aquele vozeirão do Kratos, né? Sim, é tudo, é tudo, é porque como já é familiar para mim, né? Então assim, entre aspas, termina se tornando mais fácil. Foi o que ele falou. A, a, existe uma diferença de 2018 para o Ragnarok, né? Então eu treinei mais, aperfeiçoei mais e fiquei mais velho. O fato de eu ter envelhecido fez bem para a, a questão do grave da voz. Uhum. Né? Então ele está diferente do dos 2018. Então uh, a voz ficou um pouco mais pesada, né? E isso ajudou também esse o controle, né? Aí, ah, ah, outras coisas para você, cara. Só para você ficar um pouco mais velho aqui é, é, que, que dá passada. Spaguete, eu... espaguete. Mas certo. Teve mais um superchat, não teve Teve, teve dois aqui, ó. Olha. O Max Viana, salve, salve, eu Max é, Ele só mandou um Playstation, por favor. Acho que foi em relação a fazer o um remake. É verdade. E... Acho que foi depois que você deu uma palhinha é. ele <laughs> quis logo e o Edgar Neto falou tem uma dúvida é, dublador ganha royalties uhum. quando você faz alguns projetos assim Não, esse, a gente ganha o um cachê é o cachê é, é. ganha o um cachê fechado né uh, você recebe nesse cachê uh, por exemplo você vai fazer um filme para cinema então uhum. quando você faz para cinema uh, fiz Madagascar a girafa do Madagascar o Melman uhum. é, e aí você recebe já tudo todo proporcional está incluso ali tá esse valor ele é tabelado, tá? Ah, vai fazer a continuação de tal projeto, Madagascar 4, vamos supor que tivesse. Ah, ah eu vou negociar um novo valor porque eu já fiz os. Tre... Não, o valor é aquele. Sim, é interessante. E, infelizmente, espero que um dia a gente chegue nisso, não é que nem lá fora. Nos Estados Unidos o cara dublou um bagulho. Toda vez que passar a TV, ele vai receber. Gente... Ele é recebe o maior, um valor. Né? Aí ele só vai num sitezinho lá da sei lá eu imagino eu que seja sindicato das vozes a, a associação das vozes do que tem lá que é nava né isso o voice yeah. actor sei lá o que é o cara vai lá opa deixa eu ver quanto que eu tenho aqui de, de coisinha coisinha tira espero que um dia a gente consiga um sistema desses né e aí é uma questão até que não sei como é para os atores de voz né uhum. mas que também foi uma conquista lá da da greve dos atores roteiristas uhum. porque a TV mudou, né? Antes, o cara ia passar o programa, ele passava na TV aberta, e aí o ator, vou falar de ator agora, né? Só não ator de voz, o ator mesmo que aparecia lá o Brad Pitt, sei lá. Ele aparecia toda vez que passava o filme do Brad Pitt na TV aberta, ele ganhava um valor, que é esses royalties. Uhum. Só que com o streaming não tem essa de a programação, coloca lá. Você pode assistir seis vezes o filme no que você quiser. E aí, como é que você calcula isso? E foi uma das brigas da greve. E aí eles chegaram com todo um. Porque os streams não queriam abrir esse número. É um número muito confidencial. Quantos plays que foram dados? Quantos usuários assistiram? E aí foi uma das conquistas deles. Que eles conseguiram, ó, não, não vamos abrir esse número, vai continuar confidencial, mas vocês compartilham com a gente aqui do sindicato e aí você chegaram num valor específico de porcentagem dividido por tal coisa, vezes tal coisa e os atores agora estão ganhando royalties uhum. é, tipo sei lá mensais né, dependendo de quantas vezes o programa às vezes está popular, aí para de ficar popular, aí lançou, fez muito sucesso e aí eu espero no Brasil a gente ainda não tem isso não eu espero tem. que chegue não tem isso. nem para atuação de forma geral cara né? para atuação não o que tem é de música tipo ecad não é um uhum, negócio assim isso. de música eu não tenho certeza, eu não sei a estrutura mas eu sei que de música tem uhum. que que você passa música num evento grande ou passa em tal coisa o artista ele ele Receba, recebe ah. mas para TV que eu já fiz coisas de TV é. Uhum. Eu não lembro, assim. É... Mas, por exemplo, a, a, a sua imagem, você fez uma novela no SBT, se ela for vendida para algum lugar fora do Brasil que fala português, você recebe. Sim, sim, é. isso sim. Ah, mas é sempre um valor que não. não... Irrisório. É simbólico. É, sim. <laughs> é, se eu não estou enganado nisso que ele falou aí, eu, se eu não estou enganado, a, aquele ator que fez o Breaking Bad, o mais novo, é, eu acho que ele comentou na época da greve. Ele falou que foi pro, pro streaming. É, o Netflix. É o Netflix. Né? E pessoal, caramba, Breaking Bad, Breaking Bad, Breaking Bad. E eu acho que ele não recebia. Não, época, não. Tem, né? quando, quando rolou essa greve, teve vários atores postando, tipo, ó, oh, obrigado Netflix, que ganhou 92 centavos dos direitos, entendeu? Uhum. Porque o grande problema é que o, o contrato que eles tinham de, direito. de direitos era um contrato que realmente precisava mudar, porque a TV mudou. Uhum. E eles chegaram num acordo legal os dois lados. Né, de cálculo, lá como eu falei, um cálculo, mano, eu fui eu fui ver um vídeo o cara explicou assim, por cima, porque é uma coisa muito matemática mesmo. Uhum. De porcentagem, dividido, blá, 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 e aí tá bom pros dois lados. Que aí, quanto mais for assistido, mais recebe. Se não assistir tanto, o ator também não recebe. Dependendo da popularidade da série, quanto for assistido, o ator recebe. E, mano, é que lá é outro... Lá já fazem, né, obras audiovisuais, o principal é. do mundo é lá. Espero que o Brasil um dia... Está Tá melhorando, com, tá melhorando. É, motion capture, é. direitos de royalties e sei lá o quê, papapá, enfim. Falando da Netflix também, uma série brasileira que eu recomendo assistir Bom Dia, Verônica. Isso, ah, é, é uma demais. série boa pra hoje caramba. Não, não e mais. aquela que a gente já falou de, de folclore, como é que é o nome? Que tem utopia, ah, tem. Cidade, cidade invisível. invisível. Isso, é. essa é, boa, é também, também. boa também. Ela é boa. Então, assim, a gente tá produções brasileiras estão assim, começando para streaming, né? Então, estão começando a. Ter sim, mais. sim. Então é isso, finalizamos os superchats. Finalizamos. Só um comentário que falaram aqui: vocês já viram a dublagem do Luan Gameplays? Eu cara, vou mostrar para vocês. Não é estranho, depois. Eu sei que esse cara, mesmo com ele tendo muitos, eu, eu que, bom, esse, mandaram, é, esse é um cara que mesmo tendo muitos seguidores, ele continua com o microfone estourado esse porque foi, virou a marca registrada sim. dele, não é? Sim. Hoje ele grava mais normal agora, mas pô, ele foi sucesso assim com o microfone estourado. Eu, acho, eu, eu, acho eu vou que, mostrar para vocês eu depois. Acho, eu acho que, um resistivo eu sensacional. Eu eu já vi mandaram. esse cara ele usa o uh, uh, um filtro de um ratinho. É ele né? mesmo. Ele é um dos maiores fãs de God of War. Ele gosta é, muito, ele gosta muito. Bom, eu queria terminar, ah. se vocês puderem, claro, fazendo ah. uma brincadeira. Tá. Do Johnny Bravo ah. tentando entrar na escola de Hogwarts, conversando com o Sebastian. Tá bom. Tá. <laughs> Vamos lá. Lembrando que é o meu conhecimento sobre. De Hogwarts e Sebastião. É mas eu vou, eu vou usar a pouca inteligência do personagem. A meu, <laughs> a meu favor, a meu favor. Vamos lá. Ah, aí, garoto. Olá, tudo bem? O senhor é o senhor. Bravo. Up, up. Johnny Bravo. Ok, tô vendo aqui que você pediu para ser admitido na escola de Hogwarts. É, eu quero que fazer, a, eu quero que a magia aconteça e que as gatas parem de me bater. Uh, tá bom, tudo bem. E você já sabe fazer algum tipo de magia? Na sua família tem alguém que é bruxo? Nesse momento, Johnny Bravo tira a camisa. Olha só a magia. <laughs> hop, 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 hop. Olha só o peitoral maneiro. <laughs> Senhor, esse tipo de magia a gente não utiliza aqui. A gente utiliza outro tipo de magia, como a vada quedavra é, e outras é reparo. Já ouviu falar dessas? Desculpe, eu não falo o seu idioma. <risos> <risos> Tudo bem, então você. Eu deixo você ser admitido com esses peitorais. <laughs> Peitoral entrou em Hogwarts. <laughs> Cara, inclusive já viu uma IA que mexeu, botou todo mundo saradão de Hogwarts. Você viu uma, uma loucura, mano. Até até um. O Dumbledore sarado. Eu vi que eles trocavam a... Os retratos pelo Ricardo Milos dançando. O <laughs> um que fazia isso. Cara, é muito louco. É. Mas, eu, gente, br brigadão por ter participado aqui. Foi um pouco de última hora do Lipe, né? Brigadão por ter topado. Eu queria finalizar vocês falando onde a galera pode seguir vocês. Lipe? Que... Ah, podem me seguir... Arroba underline volpato, em todas as redes sociais. Eu sempre coloco conteúdos relacionados ao meu trabalho... Mas o meu conteúdo principal é de animes. Então eu faço uns videozinhos de anime engraçados e tudo mais. Então se você curte... Eu tinha visto que você faz umas esquetes também, Isso, né, exatamente, é. A última que eu pus foi que o, um amigo indicou One Piece pro outro, ele chega e fala assim, ah, eu tô indo na academia, tô comendo saudável. Eu falo, ué, mas tu era mó largado aí. Ele, não, porque eu não posso morrer, que se eu morrer sem ver o final de One Piece, não dá, né? Jus? <laughs> é, então aí tem essa esquete. Tipo, é, esse tipo de sketch. <laughs> E sigam, como eu falei, o arroba Dublagem Viva, para você apoiar a dublagem aí, né? Como a gente falou, não é contra a inteligência artificial, é para ter uma regulamentação para dublagem continuar viva e que eles continuem recebendo atores de voz que fizeram um novo game, algo do tipo falaram que vai ter um The Last of Us 3, né? Vamos ver se quando lança, é, mas por enquanto só rumor, né? Ah, mas o mas ele deu ele deu uma pistinha Sim, assim, sabe? mas para esse tipo de coisa, que quando os atores de voz, dubladores brasileiros do The Last of Us dublarem, eles virem aqui, falarem, né? Para isso tudo continuar vivo, siga lá dublagem viva. Ah, vocês podem me seguir no Ricardo Juarez br, Ricardo Juarez é J U, com Z no final. Tem gente que coloca J O, J U. Ricardo Juarez BR, é, é o meu Instagram, é onde eu estou mais tempo ali, né? Ah, sigam a Dublagem Viva, sim, muito importante. Não esqueçam lá, é, tem várias coisas que vocês podem pesquisar sobre o assunto, tá? Tem a petição, ah, tem a PL, tem o sim. PL também, então tá tudo lá, vocês podem pesquisar. E divulguem à vontade. Ah, Para ajudar nesse tipo de coisa da dublagem viva é muito fácil, gente. Porque eles falam assim, ó, vota aqui. E aí você vota e ajuda nas leis, nas coisas todas. Super, sim super simples. E aproveitando aí que ele, que ele falou de, de One Piece, eu me imagino no futuro assim... Eu tô com 98 anos, eu ainda não consegui terminar de assistir One Piece, mas até o final da vida eu consigo. O pior é se no final One Piece for os amigos que a gente fez pelo caminho, aí até eu vou parar de não, gostar. O, o, o diretor falou isso. que não é, não é. Menos mal, menos mal. Não, ele já mesma. falou que não é. é Porque ele uma... não gosta do final do Mágico de Oz. Mas você tá, tá no One Piece? Você tá assim, você já cê tá em alguma coisa? Do One Piece? Se eu já dublei? Ah. Já dublei, no comecinho, tem ah. uns piratinhas lá ah, que eu ah, fiz, ah, legal, que são legal. umas criancinhas. Legal, legal. Então dá pra participar ainda com o personagem, tá Dá, então, tem 300 mil personagens, tem que <laughs> usar não, não, as vozes. Gente, então é isso. Obrigado a todo mundo que mandou aqui no chat, seja super chat, seja aqui no normal que tá participando aqui da live, brigadão. Tamo junto, um grande abraço pra vocês. Tchau, tchau. Tchau, meu, vale. meu povo.